Seminário Teológico Koinonia 2023. Quanto melhor preparado, maior a instrumentalidade no exercício do seu chamado. Parceria e possibilidade de reconhecimento pelo MEC. Venha estudar a Palavra de Deus conosco. Inscrições abertas. Ligue 31-3448-9849 ou 3448-9898 ou 98661-3922. Igreja Batista Getsêmani, Jesus ressuscitou por mim e por você. Olá, paz! Nós somos pastores, juntamente com a pastora Gislene, no Ministério Infantil, aqui na Igreja Batista Getsêmani, o Jet Kids. Esse ministério que é tão importante na vida do seu filho, por ser a base e o alicerce da vida espiritual dele. Então você, papai e mamãe, que tem filhos de 2 a 9 anos, vem estar conosco. Vamos ministrar a palavra da verdade. O seu filho vai sair poderosamente abençoado. Deus abençoe. Olá, eu sou o Davi e acompanhe comigo a nossa agenda semanal. Confere aí. Conselho de Pastores do Estado de Minas Gerais. Reunião no dia 25 de julho, às 8h30, aqui no Templo Sede. Bom dia a todos, com a graça e a paz do Senhor Jesus, amém? Vamos ficar em pé, 9 horas, né? Olhou no relógio assim, está na hora, não é verdade? Que você tenha um dia abençoado, um mês de julho cheio da graça de Deus, e nós estamos aqui por causa de Jesus. A causa maior de estarmos aqui é por causa dele. E você deixou, como o pastor Joyce sempre fala, você deixou algo mais importante para fazer algo mais importante,
quer estar nessa reunião, porque Jesus está aqui. Amém? O Salmo 46, desculpa, o Salmo 46 diz: Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, ainda que as águas rujam e se perturbam, ainda que os montes se abalam pela sua natureza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário de moradas do Altíssimo. O Deus está no meio dela, não se abalará. Deus ajudará já ao romper da manhã. Então, Ele está nos ajudando ao romper desta manhã. Amém? Pai, nós te agradecemos por esse dia. Te agradecemos a Deus por essa reunião. Porque nós estamos fazendo isso é para o Senhor. Guarda o nosso coração, tira do nosso meio tudo aquilo que não te pertence. Que nós possamos estar inteiramente na dependência do Senhor. Que o Senhor derrama uma unção diferente nesta manhã, aqui neste lugar, em nome de Jesus. Amém? Você pode aplaudir o Senhor? Vamos lá, meu comandante. Bom dia, pastores. Paz e graça seja convosco. Amém? Você pode me ajudar com palmas, senhor? Jesus. E antes que o anjo
Cante assim. Dono de todas. Dá-me de beber da água da fonte. E antes? Antes que o anjo houvesse, se revelou ao ser do crente ao ateu. Ninguém explica Deus. Pode aplaudir com força. É pra Jesus. Eu tô aqui de passagem. Daqui a pouco eu tô indo embora, irmão. É Jesus. Todos como um corpo. Eu fiquei sabendo que o pastor pediu para que esse mês a gente tocasse músicas mais antigas, que nos retornasse aquele primeiro momento de amor com o Senhor nosso Deus. E aqui, como é uma reunião de pastores, eu acredito que a gente precisa de cantar assim, olha. Eu recebi um novo coração. Cante. Aleluia. Coração. Coração transformado. Coração que é inspirado por Jesus. Como fruto desse novo coração, eu declaro a paz de Cristo que abençoou o meu irmão. Preciosa é a nossa cor. O que, que nós somos? Cante isso. Somos corpo. Sim, bem ajustado, totalmente ligados, unidos, vivendo em amor, uma família sem qualquer falsidade, vivendo a verdade, expressando a glória do Senhor. Vendo um compromisso com o grande amor de Cristo, eu preciso de ti, querido irmão. Precioso és para mim, querido. Aí a gente começa a dar fruto, né? E como fruto desse. Claro, a paz, seja a paz. Preciosa é essa linda comunhão que promovemos aqui neste lugar, Senhor Deus. Somos corpo e assim bem ajustados, totalmente ligados, unidos, vivendo. Qualquer falsidade, vendo a verdade, expressando a glória do Senhor, uma família, vivendo um compromisso, grande amor de Cristo, eu preciso de ti. És para mim, querido irmão, eu preciso de ti, querido
tiver alguém que você não conhece aí, você pode apertar a mão desse cabra para mim? A minha vontade era de estar aí, abraçar todo mundo, mas faz o seguinte, pega alguém que você nunca viu e fala assim, queridão, obrigado, viu? Você está aqui, preciso de você. Essa reunião acontece por causa de Jesus e por sua causa também. Amém? Eu preciso de ti, querido irmão, precioso és para mim, querido irmão, eu preciso de ti, querido irmão, precioso és para mim. Isso é Jesus que manda falar para você. Querido, querida, que está a gente falando irmão, mas tem pastoras também, né, pastora? Irmã, porque dele porei para ele. Você adorá-lo, eleve a sua voz. A ele há glória pra sempre, amém. Sempre
cantar isso mais uma vez? Com a sua voz. Adore ele. A ele a... Começou o culto. A ele a... O culto existe para isso, para eu e você adorar. Cante. A ele a... ser o primeiro a falar amém. Amém. Oh, tem crente no ambiente. Descreva em perfeição.
assim, olha. Santo, Santo, Deus poderoso, Tu és Santo, Senhor, Santo, mais uma vez bem alto, cante. Voz para adorar o Senhor agora, você e Ele, cante, cante, cante. Santo, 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 Tu és Santo. Com você, adorando o Senhor com toda a força, cante. Possamos entender que quando nós estivermos do lado de lá, aquilo que nós conhecemos por céu, essa vai ser a declaração magna. Nós estaremos na presença do Senhor e a única coisa que a nossa boca deve conseguir dizer é isso: Santo, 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 Santo. E eu amo essa manifestação da igreja. Quando nós colocamos as nossas vozes a serviço do reino, quando nós decidimos derrubar as nossas muralhas com as nossas
com o nosso grito, com o nosso clamor. Você pode cantar isso mais uma vez? Santo, cante, cante. Sua voz e cante, Santo, grite se for preciso. Dura para sempre. Levante suas mãos assim, vamos orar por nossa cidade, pedir a Deus que através do profeta desta manhã, pastor Ezequiel Teixeira, nós pastores sejamos pastoreados. Aqui nós somos como a lua, a estrela é Jesus, o astro é Ele. A lua não tem luz própria, né? Ela depende, para ela brilhar, ela depende do sol. Então levante suas mãos assim, fale, Deus, fale comigo. O Senhor é o dono da minha vida, o Senhor é o autor da vida. E eu creio, ó Deus, na graça do Senhor, interceda. Creio que vocês vieram aqui hoje, nós viemos, porque nós deixamos alguma coisa importante, todos deixamos, porque consideramos algo mais importante, e os pastores precisam também de se considerarem alvos da ministração de Deus. Por isso, quando a Bíblia diz, entrai por suas portas com ações de graças, nos seus átrios com hinos de louvor, render-lhe graças, levantai mãos santas ao altar, significa rendição. Então, ore aí, clame a Deus, clame pelo rebanho que Deus te confiou, Deus abençoe. Olha os demais pastores que estão viajando pelas estradas. Ah, tem tantos acidentes, muitos Satanás tem tentado ceifar vidas. Há poucos meses atrás, exatamente, morreu um pastor, a sua esposa, a sua filhinha, 16 anos. Aqui de Belo Horizonte, um outro pastor ali do Planalto, acidente de carro. A Igreja Batista do Planalto perdeu o seu pastor, acidente de carro, voltando de Goiânia, nas férias de janeiro. Então temos que clamar a Deus. Lá eu estava no Mato Grosso, 5 pastores viajando, um deles perdeu a direção, dormiu, 5 pastores morreram carbonizados. Meu Deus, meu Deus. Então levante suas mãos, clame a Deus pelas suas ovelhas. Nós oramos aqui no dia 31 para o dia 1º. Dia 1º nós temos 24 horas de oração. Começa meia-noite comigo, e cada um vai orando 30 minutos, 40 minutos, uma hora, e os pastores são escalados, e nós temos que orar, clamai sacerdotes, chorai ministros do altar. Então, por isso que você levanta as mãos e ora, ore. Dá um toque no ombro de um amigo seu aí, de um querido, até quem você não conhece, ore por ele. Talvez do lado seu esteja alguém que aparentemente esteja cantando, mas dentro desse corpo tem uma alma sofrida, tem alguém que está lá, quem sabe com o aluguel vencido da sua casa, quem sabe tem o pastor que não tem casa própria, tem o filho que está nas drogas. Ah, meu Deus, olha o teu povo com as mãos erguidas, Senhor, os pastores, ó Deus, chorai sacerdotes, chorai ministros do altar, lamentai, ó Deus. Quando Ezequiel diz,
contra os pastores, ó Deus, muitas leis contra os pastores, mas nós estamos aqui na Tua presença, Senhor. Esta reunião é a reunião mais importante que está acontecendo. Eu vi meu amigo, pastor Luizão, aqui, ó Pai, Luiz Fernando, ó Deus, tantos pastores da minha juventude, o Kleber, e nós estamos em pé, ó Deus, o Lincoln Portela, nós éramos jovens da mesma igreja, quantos colegas nossos desviaram, ó Deus, quantos separaram, ó Deus, perderam a esposa, o casamento, os filhos, quantos estão perdidos hoje, ó Deus, mas nós estamos aqui de pé, Senhor, e a Tua palavra diz, quem julga, quem pensa que está de pé, clame ao Senhor, ó Deus, ó Deus, quantas vezes Satanás tentou para que nos tornemos orgulhosos pelas vitórias, quantas vezes o adultério, ó Deus, bateu em nossa porta e não caímos pela misericórdia do Senhor, ó Deus, ó Santo de Israel, ó Estrela da Manhã, Lírio dos Vales, ó nosso Deus, sara nesta manhã, cura, ó Deus, esse culto está sendo transmitido para vários países, tem pastores, ó Deus, que o seu, a sua família foi para os Estados Unidos, eles foram para a Europa, ó Deus, e o ministério deles definhou, ó Deus, alguns, ó Deus, erraram no ouvir a voz de Deus, e pensaram que seriam tão bem sucedidos, deixaram a igreja, ó Deus, e foram embora, fora de uma visão sagrada, e eles, ó Deus, estão feridos. Quantos foram traídos pelos auxiliares, quantos, ó Deus, as pessoas que eles mais amavam, lhes deu um pontapé nas costas, quantos pastores não têm um plano de saúde, ó Deus, quantos estão doentes, uma esposa doente, ó Deus, filhos que não querem nada com o ministério, ó Deus, não estudam, não trabalham, ó Deus, vemos na Bíblia os filhos de Eli, ó Deus, vemos na Bíblia, ó Deus, Absalão se levantando contra seu próprio pai, não teve paciência, ó Deus, e nós sabemos, ó Deus, de esposas de pastores, elas tiveram um café especial ali embaixo, ideia da minha filha, pastora Daniela, para que as mulheres, ó Deus, descansem, ó Deus, quantas esposas não querem mais ir à igreja, ó Deus, quantas estão doentes, quantos estão doentes, ó Deus, quantos pastores trabalharam, e não tem hoje uma casa própria, ó Deus, por isso que o Conselho de Pastores traz aqui o gerente de uma caixa econômica, nós trazemos, ó Deus, alguém com um projeto habitacional, trazemos, ó Deus, uma empresa que oferece o plano de saúde, o plano de consultas, ó Deus, temos os patrocinadores, temos falado sobre a vestimenta do pastor, uma boa aparência, ó Deus, barbinha feita, ó Deus, um rosto limpinho, os pastores, temos convidado pessoas que passam para os pastores uma moda mais jovial, ó Deus, quantos batalharam, a sua igreja está definhando, ó Deus, meu Deus, guarde, olha estas mãos erguidas, levante as mãos, levante, coronel, podemos repetir essa canção aí? Ó Santo de Israel, eu não conheço outra, ó Deus, canção, ó Deus, que lhe descreva santo, perfeição. Olha que lindo, irmãos. Eu não conheço. Pastor Ezequiel é um pastor muito experiente, vai passar para nós muitas coisas boas. Que lhe descreva em perfeição, oh Espírito Santo, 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 Santo. Eu gosto de levantar minhas mãos, eu acho que eu sempre me rendo, Santo. Toma, senhoras e igrejas presbiterianas, batistas, metodistas, Assembleia de Deus, os jovens pastores, ó Deus, Nazareno, quadrangular, comunidades,
casa de oração, ó Deus. Olha as igrejas que não têm reunião de oração mais, Pai. Olha o pastor que entrou aqui precisando de um milagre, ó Deus. Eu não conheço. Olha os nossos pastores deputados, ó Deus. Oh Deus, vereadores. Aleluia. Adore eu, Santo. Santo, isso, adore. Olha as pastoras, Deus. Que coisa linda, irmãos. Olha a presença de Deus. Ei, pastor. Você não é super-homem, você é ovelha. Deus poderoso, que coisa linda. Não há outro igual. Foi Ele que te escolheu, amado. Não foi você que escolheu o Senhor. Ele te escolheu, meu amado. Ele te escolheu. Não há outro igual. Santo, santo, adore a Ele em alta voz, santo, santo. Deus poderoso, Deus poderoso, santo, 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 santo. Isso, pastor. Dá um abraço em quem está do teu lado. Diga assim: Deus trouxe você aqui. Sabe, irmãos? Sabe, muitos pastores de igreja grande quebram a cara quando eles se isolam, né, Adeus? Porque o inimigo ataca. Nós só somos fortes se nós estivermos em grupo. Os predadores, né, pastor? Vem cá fazer uma oração por nós, pastor. Teve uma semana lá de oração. Vem cá orar por nós. Fazer uma oração aqui. Nós só somos fortes porque estamos em grupo, irmãos. Tem um grande documentário no Discovery, Predadores sendo presas. A hiena é forte em grupo. Os cães africanos são fortes em grupo. As zebras são fortes em grupos. Tá? Os leões são fortes em grupos. Tá? Os grandes predadores, o elefante só é forte se ele estiver na sua manada. Os búfalos só são fortes e protegidos se eles estiverem em grupos. A Bíblia diz em Provérbios 18, insurge-se contra a verdadeira sabedoria aquele que se isola. O que que o inimigo faz? O que que o leão faz para ele poder derrubar um impala, uma presa? O que que ele faz? Ele isola ela. Grandes pastores em Belo Horizonte, no Brasil, no mundo, pensaram que eles eram fortes, porque tem uma igreja grande, porque tem um jogador de futebol lá, porque tem um grande conjunto, e eles se isolaram. Não preciso de igreja, não preciso de reunião de oração, não preciso mais participar do louvor na igreja. Se tornaram estrelas, só entram na hora de pregar, quando acaba o culto, vem o segurança, fica todo em volta deles. E daí a pouco tem um adultério, daí a pouco tem uma divisão na igreja, daí a pouco tem uma rebelião, daí a pouco um filho se torna homossexual, daí a pouco um filho começa a mexer com drogas, daí a pouco surge naquele ministério uma pessoa que divide e racha a igreja. Por quê? Porque se isolou. Então o pastor Adriano vai orar por nós. Tem uma grande igreja no bairro Jardim Guanabara ali. Então isso é bonito. Vamos ficar em pé aí, mulheres. Eu sei que vocês levantaram 4 da manhã para fazer café e almoço, mas vamos levantar, vamos, levante as mãos. Precisamos de vocês com as mãos erguidas aí, né? Quem está cansado aí, meu Deus, levanta aí, levanta, mulher. Olha você. Levanta e resplandece, né? Você sabia que Deus, todas as pessoas na Bíblia que Deus falou com elas, Deus mandou elas ficarem em pé? Todas as pessoas. Que
puseram o rosto no chão, que prostraram, e Deus falou assim: levanta, vou falar com você. Sabe o que que chama isso? Restauração da imagem. Porque Deus fez o homem para estar em pé, prostrar-se somente diante dele. Mas no mundo, nas aflições, a gente levantar. Josué, levanta, Josué, por que que você está prostrado? É a mulher que estava lá nos pés de Jesus, levantou a mulher. Sempre ele vai levantar alguém. Faz uma oração por nós aí, pela vida financeira, familiar de cada pastor. Senhor, nós queremos te louvar por esta manhã. Queremos te agradecer por essa reunião tão importante, ó Pai. Como temos sempre sendo ministrados, ó Pai. Nós somos ovelhas. Nós precisamos do verdadeiro, do supremo pastor que é o Senhor. Pai, é verdade. Ajuda-nos esta manhã. Dá destino para as nossas vidas, direção a Deus. Que maravilha. Que nós possamos sair daqui transformados, renovados pela Tua Palavra. Usa o Teu filho mais uma vez, pastor Ezequiel Teixeira, como uma voz profética para a nossa vida, Pai. Quantos de nós chegamos aqui necessitados de uma palavra? Que o Senhor possa nos alcançar esta manhã. Maravilha. Que seja um divisor de águas na nossa vida, no nosso ministério, na nossa casa, que todas as nossas ansiedades sejam lançadas diante do Senhor, Pai. Abençoe os pastores que aqui chegaram, cada um, ó Deus, com a sua petição, com a sua necessidade, com o seu drama, com a sua crise, mas o Senhor é aquele que nos levanta, como foi falado agora pelo pastor Jorge. O Senhor é aquele que pega, que nos pega pela mão direita e diz: eu sou contigo, não temas, porque eu sou o teu Deus. E nós tomamos posse desta manhã da palavra do Senhor sobre a nossa vida, sobre a nossa casa, sobre o nosso ministério, Pai. Sairemos daqui, ó Deus, transformados pelo poder da tua palavra. Nós intercedemos pelo conselho de pastores, pastor Jorge Linhares, toda a diretoria. Senhor, o Senhor tem usado esse conselho como um refrigério na vida de tantas famílias pastorais. Que o Senhor continue, ó Deus, conduzindo esse trabalho, conduzindo essas reuniões, e que, ó Deus, os pastores possam entender que juntos nós somos mais fortes e unidos nós vamos mais longe. Abençoa-nos nesta manhã. Estamos aqui com o coração pronto, aberto para receber a tua palavra, o direcionamento do Senhor, em nome de Jesus. Amém. E graças, glória, a Deus. Amém. Graças a Deus. Pode colocar ali, tem um. Deus é bom. E aí, quem vai hoje? Quem precisa de um milagre na sua igreja hoje? Então a gente planta pela manhã para colher à noite, à tarde. Não é isso que a Bíblia diz? Lança o teu pão sobre as águas pela manhã, não retires a tua mão, porque você não sabe qual semente vai prosperar. Não é isso? Então separe a sua oferta. Pode assentar. Separe a sua oferta aí. Eu já saio de casa do mesmo jeito que eu passo desodorante. Quem tomou banho hoje? Quem tomou banho? Quem tomou banho? Ah, tomou banho. Glória a Deus. Graças a Deus. Quem precisa de uma colheita à tarde ou à noite tem que plantar pela manhã, irmãos. E sabe o que que eles dizem? Sabe uma coisa que eles falam? Que os pastores são os mais pão duros. Eles falam isso. Eu fico triste com isso, né? Adeus. Separa, já separou sua oferta, hein? Já, então. Adriano, já? Então tá. Sabe, eu fico triste quando eles falam assim: oh, eu vou pregar. Semana passada eu falei em Camboriú para os pastores. Aí sabe o que que muitos disseram, Elias? Fala assim: não, pastor, fala sobre oferta. Por quê? Porque os pastores muitas vezes não contribuem. Aí divina, né? Já pensou? Então é verdade. E aí eu dei uma palavra para eles: como as ovelhas, irmãos, elas não são bobas. Repita comigo assim: ovelha não é boba. Tá? Você fica lá no altar, sentadão lá na hora da oferta, ó, igual o pachá, igual o coronel lá, e as ovelhas contribuindo, assim, colhendo lá. O pastor não contribui, não. Ó. Eu viajo por esse Brasil afora aí,
Só nesses hoje, últimos meses, eu falei para mais de 70 mil pessoas. Muitos líderes do Brasil e de fora, né? Então, eu vejo. Então, você tem que acostumar a ir no altar. Quando eu estou na igreja quadrangular, é o momento da oferta, eu levo uma minha oferta no altar. Se eu estiver na igreja universal, eu participando de um culto, às vezes aconteceu de eu viajar, e a única igreja que estava ali era a igreja universal, eu levo a minha oferta. Eu acostumei, faz parte da minha vida. Eu comparecer diante de Deus, não de mãos vazias. Então, eu acostumei com isso, eu fui ensinado assim. Então, muitas vezes a pessoa, ela vem para a igreja, ela pensa que não precisa adorar a Deus com uma oferta. É o melhor que você tem. Se o seu melhor é uma moeda de um real, você deve dar. Se o seu melhor são 10 reais, você deve dar. Acostume-se. E as ovelhas, várias vezes aqui durante o dízimo e oferta, eu vejo pessoas descendo a galeria. Lá em cima tem os gasofilás, aqui embaixo. Gasofilás significa lugar de luz. Em várias sinagogas em Israel, tem um facho, uma abertura no teto, que a luz do meio-dia bate exatamente em cima do gasofilás, significa lugar de luz. E onde que Jesus ficava na hora da oferta? Junto do gasofilás. Ele observava o quê? Como as pessoas contribuíam e quanto elas davam. Porque tem gente que fala, Deus não olha a quantidade, Ele olha o coração. Pega na Bíblia. Deus olha a quantidade, sim. Quem pouco semeia, tendo condições de semear muito, pouco ceifará. Quem muito semeia, muito ceifará. Então eu vejo pessoas que têm dinheiro, mas não têm paz. Tem dinheiro, mas não tem alegria. Não tem prosperidade na vida. Prosperidade é que todas as áreas sejam equilibradas. Todas as áreas. Olha o que diz o Salmo 24. Do Senhor é a terra e a sua plenitude, quer dizer, os seus frutos, o mundo e aqueles que nele habitam. Porque ele afundou sobre os mares e afirmou sobre os rios. Quem subirá ao monte do Senhor? Não é para todo mundo subir no monte do Senhor. Ou quem estará no seu lugar santo, o altar, o púlpito, a ministração, recebendo uma revelação? Aquele que é limpo de mãos e puro de coração, que não entrega a sua alma à vaidade, nem julga enganosamente, nem jura enganosamente. Este receberá a bênção do Senhor e a justiça do Deus da sua salvação. Então a gente, você não precisa ser rico, você tem que ter suas necessidades supridas, tá? Eu não preciso ser milionário, eu preciso ter minhas necessidades supridas, porque o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Ele é o supridor das minhas sortes. É um filho que tem que ir para a faculdade e Deus me dá a condição. Você vê que a Bíblia diz no Salmo 112, a geração do justo será abençoada. Quer dizer, Deus procura um justo para abençoar a geração todinha. Mas se então eu sou o sacerdote da minha casa, da minha família, da igreja, e eu não sou liberal, sou uma pessoa miserável, como que Deus vai abençoar a minha geração? Sabe por quê? Porque os filhos aqui não cuidar de nós, gente. Na nossa velhice, os filhos. Então, se o seu filho é quebrado, como que ele vai cuidar de você? Se o seu filho não tem a bênção de Deus, vai largar você lá num asilo. Às vezes, um asilo é até melhor do que a casa dele. Uma casa de repouso, às vezes, é muito melhor do que a pessoa morar numa casa sem cuidado, sem limpeza, sem higiene, sem nada. Então, acostume. O Conselho de Pastores tem socorrido muitos pastores que não têm trabalhado a vida toda, não tem casa própria, não tem um plano de saúde, não tem um tratamento dentário, não tem filhos estudados, não tem o prazer de, nunca sonharam, nem sonharam com um carro, nunca, mas quando vai ver, eles também não contribuíram. Quando vai ver, muitos deles também não aprenderam a fidelidade. Muitos, muitos, infelizmente, não foram ensinados. Nem é porque são maus, é porque não foram ensinados. Então, esse momento é um momento muito entre você e Deus.
né? A gente tem socorrido com receitas médicas, com a roupa, às vezes dá um blazer para um pastor, às vezes a gente intromete na vida deles, vê um pastor mal vestido, com barba para fazer, os cabelinhos do nariz, tudo saindo assim fora, os pastores feios, todo mundo feio, e tudo feio, não toma banho. O conselho de pastores trabalha isso, você chegar alegre. Tem pastor que não participa do louvor, não participa de nada da igreja, está sempre com a cara amarrada. Eu fui pregar numa igreja, o pastor xingou o povo 30 minutos. Ele xingou o povo 30 minutos. Vocês não vêm no horário, eu trago um pregador internacional, Jorge Linhares, e vocês não vêm. Ele tinha que brigar com quem não veio. Ele começou a xingar quem estava ali. Não tem um sorriso, não tem uma alegria, não tem nada. Então uma pessoa aí, o outro lá abre uma igreja lá perto, calcinha furada, joelho rasgado, funil, mascarado, não fala nada de pecado, a ovelha vai para lá. Não é porque ele tem alimento, não. É porque ele fala palavras bonitas, de bondade, de amor. E você que é um santo homem de Deus, mas às vezes está amargurado, está opresso, oprimido, xinga as ovelhas, grita com elas. Então não pode. Então é um momento da oferta, é um momento de adoração, tá bom? Pai, olha aí os teus filhos que virão até o altar. Olha, Deus, esse momento é um momento de adoração. Eu aprendi, porque eu não sei falar japonês. Não é porque eu seja má pessoa, é porque eu não aprendi. Se tivesse sido ensinado, muitos pastores aqui não são ensinados. No momento da oferta, eles deixam o líder da juventude falar de oferta. Eles não preparam. Na hora do momento da oferta, o anjo da igreja fica sentado e não contribui. No momento da oferta, ao contrário de aprenderem com Jesus, eles não, nem se aproximam do gasofilácio. Não ministram, não ensinam o rebanho que a nossa prosperidade está em dar, que o Senhor ama quem planta a semente, o Senhor só multiplica o que nós colocamos na sua mão. O peixe e os pães foram multiplicados porque só tinham pães e peixes. Se tivesse colocado maçã, pera, também teria sido multiplicados. Assim também quem ama o dinheiro, ó Deus, e quer ver a multiplicação, tem que aprender a plantar dinheiro no reino do Senhor, fazer um pix, ó Deus, para que o Senhor multiplique na nossa vida a ponto de sobejar. É a nossa oração, ó Deus. Eu aprendi isso ainda adolescente, que eu deveria ser dizimista e ofertante e não perder oportunidade de contribuir para a glória do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Então pode levantar e trazer aqui no altar. Quando põe no pix da igreja, imediatamente é repassado para a igreja, tá bom? A honra, a glória, a força, e o louvor a Deus, e o levantar das minhas mãos é pra dizer: eu te pertenço. Eu vivo pela fé e não vacilo. Eu não paro, eu não desisto. Eu sou de Deus, eu sou de Cristo. Você mudou a minha história e fez o que ninguém podia imaginar. Você acreditou, e isso é tudo. Só vivo pra você, não volto mais pro mundo, não. Eu te pertenço. A honra.
Quem não teve hoje, vai ter amanhã. Quem não tem amanhã, vai ter depois de amanhã. O certo é que o Senhor, Ele dá semente para quem semeia. Amém? Nós vamos orar, tem um momento aqui de oração. O pastor Lincoln, eu já tinha procurado ele aqui. Pastor Lincoln, vamos orar por você, que agora está lá na câmara. Pastor Ezequiel, pode sentar aqui, que eu logo... A gente chamou o pastor Lincoln para a gente poder orar pelas autoridades. Ele dá uma palavra de alguns minutinhos aqui. Como tem sido a guerra lá na Câmara Federal. Ezequiel também já foi deputado federal. Os dois já estiveram juntos. Então, isso é muito legal. Pega o microfone aí, pastor Lincoln. Vem cá. Glória a Deus. Ele era o grande goleiraço, né? E eu sou lateral esquerdo. Meia esquerda. É, joguei muita bola. Luizão estava ali na porta, era o goleirão. Está ali, 100% ali. Cadê o Luizão? Cadê? Ele estava lá, pegava tudo. Bom de bola também, bom de bola, né? Pastor Lincoln, mas eu chamei você aqui para a gente poder... Você dá uma palavra para nós, o que tem acontecido lá na Câmara? O que a gente deve orar? O que tem acontecido lá? Você está lá, quantos mandatos? 7. Poxa vida, hein? Eu vi você, garoto. Eu devia ter estudado, né? É. Eu estudei e virei parlamentar. Mas conta para nós, como é que é essa batalha lá? Muitos pastores, né? Você pensa que vocês estão lá passeando. Como é? Conta para nós aqui. Eu falei, pastor Cleber, vamos chamar o pastorinho para nós termos orar por ele, porque é um momento difícil, né? Esse momento. É muito difícil, né? Graça e paz do Senhor Jesus. Que bom privilégio, pastor Jorge me convidou para estar aqui hoje. E falando desse momento brasileiro, de fato não é um lugar bom de se estar. É mesmo. Não é confortável. A polarização mundial, a polarização, não é, pastor Ezequiel, meu deputado foi deputado comigo lá também, e a polarização mundial, política mundial, ela está totalmente complicada. A situação religiosa, ou a situação não espiritual, mas a religiosa no mundo inteiro, também muito complicada, com uma série de acontecimentos em diversos países. E o Brasil não fica também isolado das coisas que estão acontecendo no mundo. O sistema mundial, quando o Cabo Daciolo falava sobre a nova ordem mundial, todo mundo criticava, todo mundo gozava, né, pastor Ezequiel? Quando Enéas Carneiro falava do que estava acontecendo no mundo, as pessoas também não acreditavam. E ele tinha um professor, Marilda foi inclusive presidente estadual do PRONA, aqui em Minas Gerais. Quando o professor Enéas falava, ele falava com outro homem que estava por detrás dele, que foi um grande cientista brasileiro, recomendo a leitura dos livros dele, Bautista Vidal. Enéas se aconselhava muito com ele, e ele já dizia o seguinte sobre o Brasil é um país rico e empobrecido, ao passo em que as outras nações são nações pobres e enriquecidas às custas do Brasil. E o Brasil teve, em nível de evangelho, digredindo um pouco agora, o Brasil teve os Estados Unidos da América do Norte como grande celeiro para nós. Rosalie Appleby, por exemplo, foi aquela que Deus usou poderosamente, os missionários da Assembleia de Deus, que Deus usou muito. E o Brasil acabou tornando-se celeiro para o mundo, porque o que nós enviamos de missionários e missionárias para o mundo, nós fizemos isso como nunca fizemos antes. E o sistema percebeu isso. É muito mais do que tão somente o Brasil. O sistema percebeu que nós estávamos sendo celeiro para o mundo. Olha aí, gente. Evangélico, para o mundo espiritual. E o sistema voltou os olhos para o Brasil. E quando o ex-presidente assumiu, ele deu muita força aos cristãos evangélicos e aos cristãos de outros segmentos, até os próprios católicos, carismáticos, e ele deu essa força, e isso provocou, de uma certa forma, a ira do sistema mundial, é a avaliação que eu tenho, não apenas a ira do sistema mundial, mas também
a ira das questões nacionais. Olha aí. E nós, pastores, começamos a incomodar, né, pastor? Incomodamos, porque a igreja já era celeiro para o mundo e ela se fortaleceria mais ainda com o segundo mandato. E lamentavelmente é muito difícil admitirmos os nossos equívocos. Como é que você, como a direita de 5 anos, chamada direita bolsonarista, que o Brasil já existia com uma direita, já com um Novo há mais tempo atrás, com o Kim Kataguiri, não estou discutindo posicionamentos, há 10 anos, 8 anos atrás, mas uma direita para valer mesmo, com Bolsonaro. E quando essa direita veio com ele, uma direita de 5 anos, pastor Ezequiel, meu deputado, uma direita de 5 anos, para poder entender o processo, entender o jogo político. 4 anos, não, Lino? 5 anos, porque ele concorreu um ano antes, né? Ele já, um ano antes ele já tinha colocado a campanha dele mas na rua. Mas efetivamente 4 anos. 4 anos com mandato. Então, 5 anos uma direita bolsonarista, concorrendo com 100 anos de comunista, é de verdade, comunismo. É só os irmãos grande. Se lembrarem de Luiz Carlos Prestes com a intentona comunista em 1935, e o comunismo já existia no Brasil, porque as democracias permitem que o comunismo exista, mas onde há comunismo, eles não permitem que a democracia exista, e olha, falam aí que são países democráticos, uma brincadeira, né? Então, com 100 anos de comunismo, eles já estavam no Brasil há mais de 10 anos, passaram por guerras, por prisões, passaram por mortes, por terrorismo, por assaltos, pelo Araguaia, mataram, morreram, experientes. E o atual presidente havia dito que levaria 40 anos para que eles assumissem o poder definitivamente, 50 anos, isso está gravado. É verdade, está gravado. E ele estava um tanto quanto já jogado, escanteado, é a palavra que aquele você falou de futebol aqui agora, né? É a palavra escanteado, ele já estava escanteado, mas o sistema o ressuscitou, o sistema fez com que ele ressurgisse, e algumas coisas na nossa direita, ainda inexperiente e ainda em formação, nós que somos, temos um ministério faltou pastoral, realmente o tato, né? Pronto, a disseste categoria, bem, né? Disseste bem, nós que somos pastores, ou que temos um ministério pastoral, ou outros ministérios, segundo Efésios 5, são 5 ministérios, não quero discutir teologia nem religião, questões nossas agora, mas nós estávamos assim, errando, pecando na hermenêutica, na semântica e na exegese, e lamentavelmente o nosso governo, porque eu falei isso com eles, o nosso governo pecou na exegese, na semântica e na homilética. É verdade. E a palavra de Deus nos diz, eu havia feito um pronunciamento em março, inclusive um monte de gente me chamou de traíra, em março de 2019, quando o nosso ex chamava a pessoa de idiota, as pessoas de idiota, e eu falando que a palavra idiotes, a origem dela, de onde vinha, que tinha a ver com a eclésia, tudo isso, e eu falava de um versículo da Bíblia, Deus não nos tem dado espírito de covardia, e nós não estamos covardes diante da situação que está apresentada a nós agora. Deus não nos tem dado espírito de covardia, mas de poder, de amor e moderação, que é o fiel da balança. Faltou moderação. Então, o fazer meia culpa, eu sei que é difícil, principalmente para nós que sofremos, para nós que vimos parentes nossos presos, parentes nossos que estão presos ainda, nós percebemos que essa falta de moderação foi terrível. E não apenas isso, eu que faço imprensa, eu que faço comunicação há 46 anos, não se briga com a mídia dessa forma. Com a mídia não é bom mexer com a mídia. Não é que você vai se encurvar diante da mídia, mas não é bom você desafiar a mídia dessa maneira. Posso contar só uma historinha minha para vocês entenderem?
E eu vou completar agora. Eu estudava no Colégio Batista Mineiro, estava na terceira série ginasial. E quem não é muito bom de bola, igual você era bom de bola, e deve ser ainda, eu tenho o pastor Ricardo aqui, que é um canhotinho igual você, bom de bola. Eu joguei no Cruzeiro como goleiro de futsal, fui tetracampeão infantil, cheguei até o juvenil do futebol de campo, não tinha estatura, mas eu me lembro que eu jogava no Colégio Batista na terceira série ginasial. E na terceira série ginasial tinha um moço, um pouco mais moreno, eu sou bem branquinho, um pouco mais moreno do que eu, e esse moço me achacava, esse moço fazia bullying comigo, e eu, me perdoem os senhores e as senhoras, eu borrava nas calças de medo dele, eu tinha muito medo desse moço. E esse moço um dia, jogando no campão do Colégio Batista, ele veio com a bola na minha frente, eu era o último homem da linha, ele veio no contra-ataque, ele teba de cara, e quando ele veio, ele fez uma frase bíblica, parábola, ele parou a bola na minha frente. Quando ele parou a bola na minha frente, eu olhei para ele e falei, estou morto. Eu tive tanto pânico daquele moço, que eu plantei-lhe a mão no rosto, de medo. O medo me fez avançar nele. Eu trabalho com a área da segurança pública, sou presidente de algumas frentes, talvez vocês que trabalham com segurança pública, nós temos muitas pessoas aqui, sabem que muitas pessoas estão hoje na cadeia, porque mataram de medo, mataram por medo, algumas, ou muitas, mataram por medo. E eu plantei-lhe a mão, e falei, agora que eu morro mesmo. Ele nunca mais mexeu comigo. Eu tive paz na terceira série ginasial, pude completá-la com tranquilidade. Mexeu-se muito com uma instituição que não deveria mexer. Mexeu-se muito com uma instituição que não deveria mexer. Ganhamos com 10 milhões de votos de Haddad. Não tínhamos de mexer, não tínhamos de pedir regime militar. Pastor Jorge, pastores me ligavam. Nós ganhamos com 10 milhões de votos e pastores diziam, pastor Lincoln, precisamos pegar em armas. E eu falava, pastor, você não sabe mexer com bodoque, com martilhadeira, para que a gente vai pegar em armas, pastor Ezequiel? Ganhamos pela democracia. E equivocamos, soltamos foguete em cima de onde não devíamos, pedimos regime militar, não precisava dessas coisas. É uma questão de aprendizado, é uma questão de aprendizado. Eles tiveram medo, por isso que eu fiz a comparação com o medo. Lá no interior de Minas, bem lá longe, nos rincões mineiros, tem alguns ditados, e um deles eu aprendi, ou eles matam nós, ou nós mata eles. E foi o que uma determinada instituição, que eu não gosto de falar o nome, uma determinada instituição fez, ou nós matamos, ou nós morremos. Foi o que alguns órgãos de imprensa fizeram, ou nós matamos, ou nós morremos, porque não temos dinheiro para isso, não temos dinheiro de verba pública. Então nós pecamos em algumas coisas, mas o nosso ex-presidente nos deixou um legado, deixou uma direita conservadora, despertou o patriotismo em nós, despertou o amor pela pátria, despertou isso, Deus, pátria, família, despertou um grupo forte, um grupo poderoso, que em nome de Jesus vai voltar ao poder, que em nome de Jesus as portas do inferno não resistirão, ou seja, nós marcharemos contra as portas do inferno, com maior amadurecimento, realmente, então, conhecimento é... sabemos tudo o que passamos, e peço aos pastores que orem pelo Brasil. O Brasil é celeiro, e vai continuar sendo celeiro, e vamos enviar missionários, vamos enviar missionárias, e prosseguir o nosso trabalho, orar pelo Brasil para valer. Dali, também nossa vereadora, Marilda, é a minha Marilda, eu sou o marido dela. Vem fazer uma oração por nós aqui, pastor Clemer. Essa mulher é uma mulher de fibra do seu lado. Manda em mim. Acabou a família toda indo para a política, porque você foi. Eu lembro quando o pastor Glaico falou, Lincoln, você vai nos representar. E o Glaicon começou, né? Deus vamos mudar esse país. O pastor Glaicon decepcionou-se muito com a política, porque ele achou que chegando lá ele poderia mudar tudo. E não é assim. Tem que ter sabedoria, tem que às vezes
caminhar uma milha, para tem que dar corda para o peixe para depois, né? Então que Deus dê sabedoria a você, a pastora Marilda, nossa querida ali, né? Abençoada na Câmara de Vereadores, para que a gente tenha um equilíbrio, né, pastor Lim? Eu orei muito, ela orou pouco. Eu lembro dela na juventude lá. Você pôs o olho nela e falou, ela ninguém tasca. Vamos orar, vamos estender as mãos. A pastora Marilda tem um gabinete aberto ali na Câmara de Vereadores. E muitos pastores têm ido lá, muitos pastores têm falado comigo. E ela se divide, né? Um pouco Igreja Batista Solidária e Igreja Batista Getsemane, né? É membro da Getsemane, dá para ser? É isso aí. Deus abençoe, né? Vocês não são, os senhores e as senhoras não são obrigados a concordar com tudo que eu falo, né? Vocês não são vacas de presépio, como Glaicon dizia. É verdade, é verdade, né? Então os senhores e as senhoras podem discordar, porque assim é a democracia verdadeira, é essa, ter o direito de concordar ou de discordar. Escolhas, né, também. E continuo votando contra o governo, não voto com o governo. Não estou fazendo discursos, estou na retaguarda a pedido do partido, dando algumas orientações, mas votando contra o governo. Só os senhores e as senhoras verem as minhas votações. Nicolas vai pregar aqui domingo. Grande figura, futuro presidente do Brasil um dia. E também a gente orar por ele, porque realmente, se ele der qualquer vacilo, eles vão. Não, o momento é de pedir sabedoria. Ele vai ministrar aqui no domingo, no culto Caixa d'Água, que é um culto que nós temos de jovens, no domingo, às 20 horas. Que é no Congresso de Filhos de Pastores. Então vamos estender as mãos aí, clamar a Deus pela vida deles, pedir a Deus. Ah, o Eric fica igual pinto no lixo, com o negócio de política. Isso aqui eu tenho que segurar ele toda hora. Meu Jesus, eu fico aí, fico em cima, tentando pôr minha filha em tudo enquanto é negócio. Eu, só de ver eu tremo assim, ó. É membro da igreja, o Eric. Mas a gente ora e pede a Deus que dê sabedoria, porque eu não sou avesso à política, eu só não gosto de me beneficiar individualmente pela política ou por políticos. Eu tenho tudo que Deus me deu e mais do que eu preciso, sem depender de políticos. Então eu gosto de clamar a Deus pela política e apoiar pessoas que têm um projeto de política, um projeto bonito como o de vocês, que é interceder, que é estar ali. Político, ontem o Calil, nós falamos, eu falei com o Calil ontem, nós falamos, o ex-prefeito de Belo Horizonte, o Fuad veio aqui me pedir oração. O pastor Jorge pediu oração. O gabinete do ex-presidente, né? A gente tem contato. Pastor Jorge, está orando por nós? Estou orando. Então é isso, a igreja não pode ser apolítica, ter uma aversão à política. A gente tem que participar e o líder tem que estar preparado. E orar pelos nossos filhos. Orar para que Deus dê sabedoria a eles. Eles são muito mais preparados do que nós. Mas nós, como mais experientes, temos que buscar o equilíbrio sobre isso, né? Amém? Vamos estender as mãos, o pastor Kleber, que é o líder da comissão de política, vai orar. E nós pedimos a bênção de Deus sobre o pastor Lincoln, sobre todos os deputados que estão lá, são vários, né? Otone esteve aqui essa semana, foi. Deputado federal Otone, né? Da Assembleia de Deus, né? Deus. Grande Deus e eterno Pai, nesse momento nós estamos de mãos estendidas, abençoando a vida do pastor Lincoln e da pastora Marilda, como parlamentares, a Deus, que estão ali naquela frente. Nós pedimos sobre eles, a Deus, a sabedoria do Senhor, que o Senhor os reveste com graça, com unção, e todos aqueles que estão lá representando, a Deus, o povo de Deus, que eles recebam do Senhor a unção, a graça, a sabedoria. E o Salmo 37 fala que nós temos que confiar no Senhor, entregar tudo ao Senhor e descansar no Senhor. Dá-nos sabedoria, Deus, estratégia para que nós possamos avançar, sabendo que o Senhor é o nosso Deus, aquele que tem cuidado de nós, porque aquilo que é impossível para o homem é possível para o Senhor. Tu és um Deus poderoso e nesta hora estamos aqui nessa reunião de conselhos de pastores, onde o teu nome é exaltado e glorificado. Nós abençoamos os teus filhos e com ele toda a sua família, toda a sua geração. Em nome de Jesus. Amém? Amém. Vai lá. Continua nessa caminhada aí. Bênção pura. Vai lá. Maria de glória a Deus. E a Lê Portela, né? Hoje está lá. Deus abençoe. Glória a Deus. E agora a palavra de Deus, né, irmãos? Para o nosso coração. Muito bom. Você tem que orar. Pode sentar. A gente tem que ter lá pessoas, representantes bem, muito importantes. Vamos ter o Congresso de Filhos de Pastores.
Coloque ali de 19 a 23 de agosto. Começa no domingo, vai até quarta-feira. Podia colocar ali para nós. Vai estar ministrando o Renê. Cadê o Renê? Estava ali. Renê, filho do pastor Reuel, neto do pastor Renezão, né? Glória ao diretor do Esteb. Vamos ter o pastor Sérgio Paulo, pai dele juiz, e ele pastor, e o pai pastor e juiz, lá em Palmas, Tocantins. O Paulo Vitor, lá de São Caetano, uma igreja muito linda também, que está assumindo o pastorado agora do pai dele. É o Nicolas Ferreira, a Gabi Sampaio, neta do pastor Wilton Sampaio, e filha do pastor Sampaio, o Daniel Sampaio, ali no Barreiro. A Isabela Linhares, minha filha, pastora lá em Lagoa Santa, ela e meu genro Alisson. E a Daniela, que tem feito um trabalho muito lindo, o Edric tem dado uma assessoria para ela, eles têm participado, tem sido muito bom. A Daniela tinha tudo, ela ia sair junto com o Nicolas, foi convidado, o Sila Malafaia pediu que ela... E aí eu tentando demovê-la, falei, eu não vou ficar brigando com minha filha, não vou orar. E fiz um jejum, e Deus falou com ela que era para ela não se candidatar, que era para ela abraçar o ministério, não ficar com dois alvos. Porque muitas vezes nós, como pais, queremos mandar influência. E quanto mais você fala, em vez de ajudar, atrapalha. Foi eu ir para o jejum e oração. Falei, Daniela, nós podemos influenciar a sociedade positivamente, não como políticos, mas como pessoas de Deus, né? De Deus. Pastor Ezequiel Teixeira é um daqueles amigos que a gente fala todas as noites, né, pastor Ezequiel? E tem sido maravilhoso estar com você, uma amizade de anos e anos, 47 anos de ministério pastoral, não são 47 dias, tá? 47 anos, 70 igrejas aí pelo mundo, Estados Unidos, Europa, África, Rio de Janeiro, a cidade do Evangelho, é isso? Cidade do Leão, ministério, quem não ouviu suas canções, quem não ouviu, né, as suas ministrações nesse Brasil aí, estende suas mãos e diga para Jesus, Senhor, eu quero ser alimentado, que o teu servo seja um canal, ó Deus, Pai, eu quero ser abençoado, como tantas vezes já foi pela palavra, que o teu servo torna a mente dele fértil, com lembranças edificantes para nós, experiências, ó Deus, de um profeta do Senhor, que passou todas as situações, que tem, ó Deus, algo lindo, e que o Senhor tem mantido de pé, que ele seja canal para a minha vida, para a nossa vida, em nome de Jesus. Tem muitos pastores na Europa, Ezequiel, muitos pastores nos Estados Unidos, e espalhados pelo Brasil, que assistem esse culto, participam. Mande o seu pedido de oração, mande o seu nome, o país onde você está ligado, mande para nós aí no Conselho de Pastores, não é isso? É só clicar, Conselho de Pastores, Estado de Minas Gerais, .com.br. Deus abençoe, traz a água para o pastor aqui. Aleluia, muito obrigado, pastor Jorge Linhares, meu companheiro, é isso aí que ele falou, todo dia a gente se fala, todo dia a gente brinca, todo dia a gente ri. Enfim, quando tem que pedir oração e ajuda um ao outro, também pedimos oração e ajuda um para o outro. Choramos e sorrimos juntos. E é sempre muito bom estar aqui. A igreja e esse lugar é um lugar muito hospitaleiro. Um lugar que nos atende muito bem, que nos ajuda muito, que nos acolhe, que nos ama, que nos abraça. E todos nós gostamos de ser bem tratados, né? Ninguém gosta de ser maltratado, né? Ninguém gosta de ser maltratado. E desde ontem à noite eu cheguei, fui tão bem tratado pelos pastores que me buscaram. E hoje foram me pegar lá no hotel, encontrei meu amigo com muito tempo. Eu estou louvando a Deus por vê-lo com saúde também. E nós caminhamos por esse Brasil. O Jorge saía de uma cidade e eu estava chegando. Lembra disso? Ele estava saindo, pregando na igreja, eu estava chegando na cidade. E aí, quando eu ia para outra, ele estava acabando lá e eu estava chegando. E vice-versa. Isso anos, anos, anos. Lutando,
pelo Evangelho, pregando o Evangelho nesse Brasil e fora do Brasil também. Enfim, o pastor Jorge é um dos pastores mais amorosos que eu já conheci. Carinho, amor, pacífico. É um homem que procura sempre pacificar. O nosso grupo não é fácil. Nosso grupo bobeou, toma varada no grupo, mas sempre o pastor Jorge pacificando ali, como um bom conselheiro. Enfim, poder ver essa pastorada linda aí, ó, com ele, que eu já vejo há anos, né? Roberta, a turma toda. Enfim, Deus abençoe vocês, Kleber, enfim, todos. Toda essa igreja linda, a família também, mande um abraço. Traga um abraço da igreja Cara de Leão, Projeto Vida Nova. Deus tem nos abençoado muito naquele lugar. E, como o pastor Jorge falou, temos igrejas rodeadas aí em 4 continentes. E tem sido bênçãos. Bênçãos. No Rio de Janeiro, nós temos mudado a história de um bairro. Irajá era conhecido pelo cemitério. Cemitério. Todo mundo conhecia o bairro de Irajá por causa do cemitério de Irajá. Hoje conhece por causa de um projeto de vida. Mudamos a história do projeto de morte para um projeto de vida. Pode aplaudir ao Senhor. Hoje eles todos conhecem pelo projeto Vida Nova a igreja que tem cara de leão, a igreja cara de leão. Glória a Deus. Mas vamos, antes de eu pregar, trago um abraço de todos os pastores, de todos nós. Somos hoje aproximadamente 200 e poucos pastores ali. E se você estiver no Rio de Janeiro, vá conhecer pelo menos a sede lá, que é a Cidade do Leão. Tá? Uma área que Deus nos deu de 7 mil metros quadrados para estarmos ali estabelecidos e tornar o nome do Senhor maior no Rio de Janeiro. Glória a Deus. Vamos cantar aquela canção bonita aí? Vamos lá. Por toda a minha vida. Oh, aleluia! Ó Senhor, te louvarei, pois meu fôlego é tua vida e nunca me cansarei. Posso ouvir a tua voz, é mais doce do que o mel e me tira desta cova e me leva até o céu. Já vi fogo e terremoto, vento forte que passou. Já vivi tantos perigos, mas tua voz me acalmou. Tu das ordem às estrelas e ao mar os teus limites. Eu me sinto tão seguro, no teu colo altíssimo. Você pode cantar, irmão? Não há ferrolho, nem portas que se fechem diante da tua voz. Não há doença, nem culpas que fiquem de pé diante de nós. E a tempestade se acalma na voz daquele que tudo criou, pois tua palavra é pura, escudo para os
deputado Lincoln, sua esposa, meu companheiro, foi um companheiraço lá em Brasília, a gente sempre juntos, sempre unidos, enfim, com o Léo também, o filhão dele, manda um abraço para o Léo, Deus abençoe. Meus irmãos, trouxe uma palavra que eu espero que desafie você. Eu não gosto de ouvir ninguém que não me desafie. Eu posso escutar um auxiliar da igreja, um diácono, eu sento e escuto, mas tem que desafiar, tem que me desafiar. Ninguém gosta de escutar ninguém que não nos desafie, não é verdade? Porque os desafios nos fazem crescer, faz a gente pensar, sim ou não? Faz a gente pensar, faz a gente pensar. E é assim, é assim. Os desafios nos abençoam, às vezes, estou fugindo, não aceite os desafios, encare os desafios. Encare os poréns da vida, que tudo tem um porém, mas esse porém vai te desafiar. E eu orei ao Senhor, e desde que recebi esse convite, Deus colocou essa palavra no meu coração. E o tema que eu vou pregar é: nós precisamos ir além. Nós não estamos conformados, nós vamos avançar. Amém ou não amém? Nós não estamos conformados. Conformado é tomar forma. Nós não estamos conformados. Nós vamos mais além. Nós somos inconformados. Deus tem muito mais para a igreja no Brasil. Ah, pastor, como é que vai ser? E agora? Ah, e tal. E como é que vai ser agora com o governo? Não. Nós dependemos de Deus. Deus está na frente. Deus vai guiar a igreja. Deus vai levantar a igreja. Ninguém segura a igreja continua de pé, aleluia. Ninguém parou e ninguém vai parar, a igreja segue caminhando. Pode dar glória a Deus, pode aplaudir ao Senhor, aleluia. Eu quero que você saia renovado. Deus me trouxe aqui como um profeta para vocês nessa manhã. Eu sei que é julho, muitos pastores estão de férias, inclusive, liguei para um dos pastores aqui em Belo Horizonte, falei: pastor, vou mandar meus pastores, eu estou viajando, estou de férias com a minha esposa, mas vou mandar meus pastores. Mas não tem problema, manda eles, vai ser bênção. E eu espero que verdadeiramente eu possa acrescentar no seu ministério nessa manhã. E eu queria que você abrisse a sua Bíblia lá no segundo livro de Reis, no capítulo 2. Nós vamos ir mais além, em nome de Jesus. Glória ao Senhor. Sucedeu, pois, segundo o livro de Reis, vou ler para a gente ganhar tempo. Sucedeu, pois, que havendo o Senhor de elevar a Elias num redemoinho ao céu, Elias partiu com Eliseu de Gilgal. E disse Elias a Eliseu: fica-te aqui, porque o Senhor me enviou a Betel. Diga comigo, Gilgal. Diga agora comigo, Betel. Então, Eliseu disse: vive o Senhor e vive a tua alma, que te não deixarei. E assim foram a Betel. Então os filhos dos profetas que estavam em Betel saíram a Eliseu e lhes disseram: sabes que o Senhor hoje tomará o teu Senhor por cima de tua cabeça? Ou seja, o Senhor vai levar Elias, o Senhor vai tomar Elias para si? E ele disse: também eu bem sei, mas não fala nesse assunto agora não. Foi assim que Eliseu respondeu: não fala nesse assunto agora não. Eu sei, mas fica quieto, não fala sobre isso não. E Elias, versículo 4, Elias disse: Eliseu, fica-te aqui, porque o Senhor me enviou a Jericó. Diga comigo, Jericó. Porém ele disse: vive o Senhor e vive a tua alma, que te não deixarei. E assim vieram a Jericó. Então os filhos dos profetas que estavam em Jericó chegaram a Eliseu e lhe disseram: sabes que o Senhor hoje vai tomar o teu Senhor por cima de tua cabeça? E ele disse também eu sei. Fica quieto, calai-vos, não fala nesse negócio agora não. Né? Eu sei que hoje é o último dia de Eliseu, vai acabar, o Senhor vai levá-lo, vai tomar para si. 6, e Elias disse: fica-te aqui, porque o Senhor me enviou ao Jordão. Diga Jordão.
Mas ele disse: vive o Senhor e vive a tua alma, que te não deixarei. E assim ambos foram juntos. E foram 50 homens dos filhos dos profetas, e de longe pararam de fronte, e eles ambos pararam junto ao Jordão. Então Elias tomou a sua capa e a dobrou e a feriu às águas. As águas se dividiram para as suas duas bandas e passaram ambos em seco. Se sucedeu, pois, que havendo eles passado, Elias disse a Eliseu: pede-me o que queres que eu te faça antes que seja tomado de ti. E disse Eliseu: peço-te que haja porção dobrada do teu espírito sobre mim. E disse: coisa dura pediste. Se me vires quando for tomado de ti, assim se te fará. Porém, se não, não se fará. E sucedeu que, indo eles andando e falando, eis que um carro de fogo com cavalos de fogo os separou um do outro, e Elias subiu ao céu num redemoinho. 12. O que vendo Eliseu, clamou: meu pai, carro de Israel e seus cavaleiros, e nunca mais o viu. E tomando das suas vestes, as rasgou em duas partes. Também levantou a capa de Elias, que lhe caíra, e voltou-se e parou à borda do Jordão. E tomou a capa de Elias, que lhe caíra, e feriu as águas, e disse: onde está o Senhor Deus de Elias? Então feriu as águas, e se dividiram elas para uma e outra banda, e Eliseu passou. Aleluia, aleluia, aleluia. Nós vamos falar de um assunto muito interessante, né? Um assunto muito importante, que aborda dois tremendos homens de Deus chamados Elias e Eliseu. Elias, um grande profeta, um homem que tinha uma revelação de Deus, um homem que conseguia ver o que ninguém via. Quem tem uma revelação de Deus, vê o que ninguém consegue ver, né? Ouve o que ninguém consegue ouvir. Lembra? Lembra dele? Já ouço o ruído de uma abundante chuva. Ninguém ouvia nada, ele ouve o que ninguém consegue ouvir. Ele vê o que ninguém consegue ver. Ele faz o que ninguém consegue fazer. Ele fala o que ninguém consegue falar. Quem tem uma revelação de Deus é assim, e é quebrantado. E outra coisa, a igreja, ela não vive de boas ideias. A igreja caminha debaixo de uma revelação. Aprenda isso. A igreja não vive de boas ideias. Na igreja, todo mundo tem boa ideia. Todo mundo tem boa ideia. Se você, então, vai construir, vai pintar, então, todo mundo dá um pitaco. Então, e boa ideia. É boa ideia. Todo mundo na igreja tem boa ideia. Mas nem todos têm a revelação. Nem todos têm a revelação. E a igreja não caminha por boa ideia. A igreja caminha por uma revelação. Então, você tem que aprender isso. Então, eu vou começar a citar algumas cidades aqui, que vão ser alguns estágios, e você vai se encontrar numa delas aí, né? Vai se encontrar numa delas aí. Então, vamos lá. Estava onde Elias com Eliseu? E sucedeu, pois, que havendo o Senhor de elevar Elias num redemoinho ao céu, Elias partiu com Eliseu para onde? Gilgal. Estavam os dois juntos em Gilgal. Eliseu ali ajudando Elias, né? Servindo a Elias. Estava em Gilgal. Estamos em Gilgal. O que que representa Gilgal? Gilgal foi o lugar onde houveram tremendas manifestações de Deus, né? Hoje, naquele exato momento, a gente poderia dizer, Gilgal era um lugar da religiosidade. Era um lugar que houveram muitas manifestações. Deus levou Josué para se curar do trauma da escravidão do Egito e colocou em Gilgal para ele ficar curado, para curar o coração de Josué da escravidão, do trauma, da dor, né? E botou ali em Gilgal, né? Mas teve um momento que o Gilgal já não representava tanto. Olha, Gilgal representa um lugar de atividades religiosas, confortável, onde Josué ficou para se curar da dor da escravidão do Egito, lugar que foi destituído de poder sobrenatural. Já não existia mais aquele poder sobrenatural em Gilgal, né? Não descia mais maná, não tinha coluna de fogo, não tinha nuvem de dia. Representa a religião destituída do poder. Então, Elias estava ali com Eliseu, num lugar que representava um lugar de religiosidade, mas que não havia mais,
não havia mais manifestação sobrenatural. Mas foi emblemático, um lugar emblemático. Aí, daqui a pouco, o Espírito Santo falou assim para Elias, sai daqui e vai para onde? Para Betel. Aí, Elias vira, Eliseu, fica aqui que eu vou para Betel. Eliseu fala, mas não fico mesmo. O que eu quero aqui em Gilgal não vou conseguir. Eu não fico mesmo, onde você for, eu vou. Aonde você for, lembra? Onde você for, eu vou atrás. E onde você for, eu vou. Eu estou colado contigo. A minha alma está colada contigo. Tá. Eliseu e Elias estavam igual papel colado. Já viu papel colado? Descola para você ver. Era igual papel colado, estava unido. Estava unido. Ele falou, não, eu vou a Betel com você também, tão certo como vive o Senhor. Então você vai situando aonde você está, onde você se encontra, num lugar onde verdadeiramente só tem religiosidade, não há mais manifestação, não há mais sobrenatural, não existe mais nada. Já houveram muitas coisas, milagres, prodígios, maná, coluna, e nuvem, coluna de fogo, nuvem, enfim. Agora já, Josué ali foi sarado e tal, mas já não havia mais nada, era Gilgal. Agora vamos para Betel. Betel. O que simboliza Betel? Vamos ver o que simboliza Betel. Betel é o lugar das grandes decisões. Betel foi o lugar onde se tomaram grandes decisões. Lugar onde Abraão armou sua tenda e tomou a decisão de viver para Deus. Aqueles que ao chegarem a Betel, obtêm estrondoso sucesso, ao passo que no caso de outros, o fracasso é total. Lugar onde Jacó retornou, onde lutou com o anjo do Senhor e foi transformado em Israel. Foi transformado em Israel. De Jacó, suplantador, passou para ser Israel, príncipe de Deus. Onde Samuel ouviu pela primeira vez a voz de Deus. Onde Saul rejeitou a voz de Deus e perdeu tudo. Perdeu o seu reinado, perdeu tudo. Betel, lugar das decisões. Aonde você está? No lugar da religiosidade ou no lugar das decisões? Olha só. Lugar que você vai ter que tomar decisão. Hein? Onde Abraão teve que tomar decisão, Jacó teve que tomar decisão, Saul teve que tomar decisões, só que decisões, algumas que levaram a grandes sucessos, outras decisões levaram a grandes fracassos. Lugar das decisões, Betel. De repente estava ali o Elias e Eliseu, e toda hora aí chegava, quando ele chegava na cidade, alguém já vinha profeticamente dizer: olha, Deus já falou para os profetas, hoje Elias vai ser tomado. Hoje Elias vai ser tomado. E Eliseu falou: cara, não fala nisso agora, não quero nem. Não quero nem saber disso, o que eu quero é outra coisa, eu não vou largar Elias, eu vou com ele até o fim, coisa linda, né, Jorge? Eu vou com ele até o fim, eu vou estar com ele, porque o que está nele é muito excelente, esse homem me desafia, esse homem me abençoa, esse homem me acrescenta. Meu irmão, não ande com ninguém que não te desafie, meu irmão. Não ande com ninguém que não acrescenta você. Ande com gente mais crente que você, meu irmão. Oh, meu irmão, olha, eu tenho falado na igreja, Judas diz que tem dentro da igreja rochas submersas. Rochas submersas. Eu gosto de navegar, o Lico gosta de navegar também. E eu navego desde 98. E a gente tem que tirar carta de navegação e tal, tudo tem que estudar. E tem uma chamada rocha submersa mesmo no mar. O mar é todo marcado. E tem um lugar que tem umas pedras que ninguém vê. A água passa assim, por cima. Você está assim, 10 metros de profundidade, 15, 20 metros. Daqui a pouco você passa, tem uma montanha, um morro, uma pedra, uma rocha submersa. Ninguém vê tudo. Você pensa que está na boa. Mas toda embarcação que passa ali, se ele não prestar atenção, se ela não tiver sinalizada ou alguma coisa assim, qualquer lancha pode explodir e afundar.
qualquer navio pode explodir e afundar. Aquilo fica ali e ninguém vê. E Judas disse: olha, no meio da igreja tem rocha submersa. Eles estão ali e todo mundo que passa por ele afunda, mas ele não sai dali. Tem gente que não sabe arrumar nem companheiro, nem amigo, nem colega, ninguém. Tem gente chegando na igreja lá em Irajá, que eu acho que não tem não, mas lá em Irajá, às vezes chega gente boa, nova, quando vou ver está colado numa rocha submersa. Eu falei: esse cara não pode colar nesse cara, daqui a pouco o cara está afundado e a rocha submersa está lá, o cara não sai não, ele fica lá, mas ele afunda todo mundo que passa por ele. Interessante isso, interessante. Comece a andar com pessoas que verdadeiramente joguem para cima, comece a andar com pessoas que te desafiem, que faça você pensar grande, que faça você verdadeiramente crescer. Isso aí, na igreja, meu irmão, a gente tem tudo. Na igreja tem mentiroso, fofoqueiro, tem caloteiro, não pagavão, tem tudo, tem na igreja, tem de tudo, é verdade ou não é? É um hospital, a igreja é um hospital. Aí você vai dizer: mas pastor, mas é igreja, o senhor está falando, não estou falando mal da igreja não, sabe, porque eu estou falando o seguinte: Jesus vem buscar uma igreja dentro da igreja. A igreja é um lugar de conforto, é aberto ali público. Outro dia estava um traficante lá na frente da igreja aceitando Jesus, traficante, graças a Deus, eu não sabia nem que ele era traficante. Estava lá, tá, negão alto, cordãozão, lá na frente, chorando. E aí eu estou orando lá pelo pessoal, a multidão orando, e eu não estou sabendo da história. E eu estou lá, preguei a vida do cara, pá, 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 e o cara lá foi lá na frente, foi um dos primeiros na frente lá. E traficantão lá, era o dono do negócio, era o chefe. Lá na igreja, tem de tudo, mas foi confrontado, chegou lá, ouviu: vai para o inferno, hein, infeliz, você vai para o inferno se continuar com essa vida. Aí, pá, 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 aí daqui a pouco uma irmã, olha só, Jorge, falo Jorge porque eu, um companheiro de muitos anos, pastor Jorge, olha só, uma irmã olhou para ele e falou: caramba, é o traficante tal, fulano de tal, foi esse que mandou matar meu filho. Aí fui para cima dele, quando ele olhou para ela, ela olhou para ele, ela deu um abraço nele, começaram a chorar os dois juntos. Chorar. Ele falou: poxa, em todo lugar que eu vou parece um fantasma, quando eu chego as pessoas vão embora, saem de perto de mim, aqui eu estou sendo abraçado. Vou trazer minha família, vou vir para cá, vou mudar de vida. Aleluia, dê glória a Deus. Aleluia, vou mudar de vida. Aí é a igreja sendo igreja, a igreja que entende que aqui tem de tudo, a igreja tem de tudo, irmãos. Mas a gente não pode deixar de ser igreja. Confrontar, está errado. Se não acertar, vai para o inferno. Mentiroso, deixa de ser mentiroso. Caloteiro, deixa de ser caloteiro. Adúltero, deixa de ser adúltero. Fofoqueiro, deixa de ser fofoqueiro. Semeador de contenda, deixa de ser semeador de contenda. Aleluia, estou sentindo o Espírito de Deus. Algo grande e forte vai acontecer aqui. Rabagara, pastores, Deus tinha algo especial com vocês. Deus tem algo especial, por isso trouxe vocês aqui hoje. Aleluia, Deus vai virar chave de ministérios aqui hoje. Aleluia, Deus trouxe você. Vou ver o pastor Ezequiel há muito tempo. Não, Deus queria falar isso com você. Aleluia, Deus tem um propósito contigo. Deus não errou em escolher você. Aleluia.
Aleluia, aleluia. Vai chegar um momento que você vai entrar num lugar de decisões, lugar que você vai ter uma decisão. Você, cada um de nós temos um Betel. Vamos ter que tomar decisões, mas decisões, decisões que venham do coração de Deus, decisões que nos levam a sucesso, não a fracasso. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Saul tomou decisão que levou ao fracasso, lá em Betel. Mas Abraão, Jacó, tantos outros, quantos outros tomaram decisões que levaram a sucesso? E de repente estava em Betel. O Espírito Senhor toma Elias e fala assim: Deus está me mandando ir para Jericó. Deus está me mandando ir para Jericó. Aleluia. Aí, fica aqui, Eliseu, que eu vou para Jericó. E Eliseu, tão certo como vive o Senhor, que eu vou contigo, eu não vou te deixar. Não vou dizer, vou para Jericó contigo. Vamos ver o que significaria Jericó. Lugar das batalhas. Jericó, lugar das batalhas. Você vai se encontrar num desses aí. Ou Gilgal, ou Betel, ou Jericó, vamos lá. Lugar das batalhas. Foi nas cercanias de Jericó que Jesus enfrentou Satanás, onde as muralhas ruíram nos dias de Josué. Quando o crente chega a Jericó, Satanás opõe-se a ele, atacando suas finanças, corpo, mente, seus familiares, mas pode estar certo, nós temos um capitão chamado Jesus, que estará ao nosso lado, ao nosso redor, para nos fazer vencedores sobre todas as batalhas. Essa guerra aponta, essas batalhas apontam e nos amostram o nascimento e o surgimento de um grande milagre. Não deixe o diabo te destruir. Vai ter luta, vai ter tempestade, vai ter batalhas, mas quando as lutas se avolumarem, as batalhas se avolumarem, Satanás se voltar contra a tua família, contra as tuas finanças, e contra a tua vida profissional, e contra o teu ministério, contra o teu casamento, pode ter certeza que o capitão vai estar com você. Aleluia, Jesus não vai te desamparar. E eu me lembro quando Jesus passava no mar da Galileia, falando: vamos passar dessa banda para outra. E quando ele ia para a cidade de Gadara, se levantou uma grande tempestade. Lembra disso? Uma grande tempestade antes de chegar em Gadara, porque lá em Gadara ia haver um grande milagre. Um grande milagre. Um homem que tinha uma legião de demônios. Legião, meu irmão, uma legião aponta para 6 mil demônios. Sabe o que é 6 mil? Uma legião são 6 mil. Se um demônio incomoda muita gente, imagina 6 mil demônios. Quando Jesus ia atravessando o mar da Galiléia, se levantou uma tempestade. Ele estava indo em direção a Gadara. E ali ia acontecer uma grande libertação, um grande milagre. E houve antes o quê? Uma grande tempestade. Sim ou não? Sim ou não? Então eu vou contar uma coisa para você. Quando você está atravessando o mar da vida e se levanta uma grande tempestade, é porque o milagre já está logo ali. O milagre já está logo ali. Aquilo ali é para tentar te desfocar, te distrair. O diabo é craque nisso. Diabo é craque nisso. Ele não é mole não, ele trabalha o tempo todo nisso, ele tenta de... Quando Deus te promete uma coisa, já viu, às vezes, ó, eu vou salvar o teu marido, e tal, aí você chega em casa, o marido está mais endemoniado do que antes. Eu vou salvar o teu filho, quando chega em casa, o teu filho não sumiu. Aí você, pô, eu tenho promessa, eu cheguei da igreja agora com uma palavra profética, eu vou salvar meu marido, meu filho, né? Eu vou fazer isso, eu vou te prosperar. E tu chega no outro dia no trabalho, cara, vai, passa no RH, está despedido. Parece que tudo ao contrário.
Quando começa a levantar a tempestade, é porque o milagre já está logo ali. O milagre já está te esperando. Então não desista do milagre. Sacode o teu irmão aí, não desista do milagre. Está passando tempestade, a tempestade se levantou. Você tem promessa de Deus? Quanto tem promessa de Deus aqui? Ah, porque já está logo ali depois dessa tempestade. Dá um aplauso ao Senhor, dá um glória a Deus. Aleluia, aleluia, aleluia. Jericó é o lugar das batalhas. É o lugar das batalhas. É o lugar verdadeiramente de enfrentarmos, de lutarmos. Nós não estamos num playground. Nós não estamos num playground, nós estamos num campo de batalhas. Parece que tem crente que está viajando na maionese, parece que está num playground. A igreja para ele é um clubinho. Não, não, isso é um campo de batalhas. Campo de batalha, meu irmão. Não é fácil, não. Mas uma, eu tenho uma boa notícia para você. Nós vamos vencer todas elas. No poder do nome de Jesus. Aleluia, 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 aleluia. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Pessoas estão, na realidade, com problemas na família, problemas de depressão, medo. Você já viu o medo? Como tem tomado conta das pessoas? Estava falando ali com o Roberto, ele falou que está com uma mensagem de sobre medo muito boa e tal, mas é uma realidade. Você viu que o medo está sendo espalhado globalmente? O medo é um espírito. Todo mundo tem medo, está com medo, já viu? Todo mundo está com medo. Depois da pandemia, então, o negócio se agravou. Eu vi gente brigando na rua. Sai de perto de mim. Pessoas normais. Sai de perto de mim. Você quer passar vírus para mim? Sai de perto de mim. Às vezes, na fila do mercado. O senhor pode ficar mais longe. O senhor quer passar vírus para mim? As pessoas nervosas, com medo. Com medo, todo mundo com medo. Mas isso é um cumprimento da palavra de Deus. Você tem medo? Lá no Rio de Janeiro, a gente tem medo de criança. Aqui eu não sei. Chega uma criança perto da gente, a gente bota a mão no bolso e vai saindo devagarzinho. Criança, vai saindo devagarzinho. O que esse guri quer perto de mim? E vai embora. Quando você tem medo, a criança é a coisa mais linda do mundo. Quando você chega a ter medo de criança, é porque a coisa está muito feia. Não é? E o medo é um espírito. O medo é um espírito. Mas isso aí é um cumprimento da palavra. A Bíblia diz que nesses dias, nesses últimos dias, a iniquidade seria o quê? Multiplicada. E por multiplicar a iniquidade, o amor de muitos vai acontecer o quê? Esfriar. Agora, o que a Bíblia diz? O que lança fora todo medo? É o amor, é o perfeito amor. Se o amor esfria, o medo aumenta. Sim ou não? Estão entendendo a matemática aí? Esfriou o amor, o medo tomou conta. Aleluia, vamos resgatar o amor. Porque o que lança fora todo medo é o verdadeiro amor. É isso aí que a igreja tem que se encher de amor. Aleluia. Ser cheia de amor. A gente tem que olhar para as pessoas e parar de ver diabo nas pessoas. Começar a ver Jesus Cristo. Porque Cristo na nossa vida é a esperança da glória. Xaraba, catalaba, xandaraba, garabaxá. Oraba, xandaraba, gadalabaxá. Aleluia, aleluia, o verdadeiro amor lança fora todo medo. Então, se você está cheio de amor, acabou o medo, tem medo, vai para a igreja, vai de olho, voa, ih, mas está perigoso, problema do ano, toque em mim para ver. Eu quando estava começando o projeto Vida Nova, nós tínhamos um culto no centro da cidade do Rio de Janeiro, na ABI, na Associação Brasileira de Imprensa. E o pessoal ia para os cultos bons. E um dia uma irmã pegou o ônibus e foi para o culto. Estava indo em direção ao culto. E aí chegou um rapazinho perto dela no ônibus e falou: passa tudo, é um assalto.
A irmã meteu a mão assim no braço do guri. Fala, seu safado, eu não passo nada. E outra coisa, tu vai para a igreja comigo agora. Tu vai para a igreja comigo agora. Tu tem que aceitar Jesus. Tu está fazendo isso porque tu não conhece Jesus. E ela está me contando isso e eu estou apavorado. Falei, irmã, eu não fiz isso. Fiz. Vamos lá, pegou o moleque pela mão. O moleque, arrastou o moleque, chegou no ponto, desceu com o moleque, vem comigo, levou, aí eu chego no auditório, tá lá, eu vejo, você vê logo, né, as pessoas diferentes, você vê logo, pessoas normais, e o cara lá, assim, encolhidinho, sentado assim, aí a irmã, eu quero falar com o senhor, eu falei, o que foi? Olha, eu vim aqui para a igreja, irmã, cheia de amor, cheia de fogo de Deus, o amor lança fora o medo. Olha só, cheio de fogo de Deus. Aí esse, aquele moleque ali. Ele veio me assaltar, mandou passar tudo, passei nada. Meti a mão nele, falei, você vai para a igreja, vai assistir o culto, vai conhecer o meu pastor. Vai conhecer o meu pastor. Você precisa conhecer Jesus. Você está fazendo isso porque você não conhece Jesus. Aí eu falei, minha irmã, em nome de Jesus, a senhora fez isso. Fiz, pastor, não sei como, mas fiz. E ele está aí. Aí eu, vamos orar por ele. E o menino não aceitou Jesus naquele dia. E o menino não ficou o culto todo no dia. Não levou um tostão na mulher, foi embora para cá. Ainda foi com a palavra de Deus no coração. E esse bobear tinha dado oferta. Tomara que ele não deu a oferta do roubo dele lá, que tinha roubado alguém lá. Misericórdia! Mas é isso aí, meus irmãos. São essas experiências, né? Então, o amor faz a gente ficar desprendido de muitas coisas. Muita gente está aqui por amor. Muitas pessoas vieram hoje por amor. Eu amo estar perto do pastor Jorge. Eu amo escutar o que ele fala. E eu amo escutar o que esses homens falam. Eu amo estar na comunhão. Eu amo estar junto. Eu vou rever meus amigos lá. Vou adorar o Senhor. Eu amo adorar o Senhor. Aleluia. Aleluia. Então, Jericó. Vamos lá recapitular. Gilgal é o lugar da religiosidade. Do tradicionalismo. Hein? Lugar da religiosidade sem poder. Gilgal, lugar da religiosidade sem poder. Betel, lugar das decisões, que pode te levar ao sucesso e que pode te levar ao fracasso. Jericó, lugar das batalhas. Batalhas. Você chega em Jericó, e aí você começa a ver aquela outro nível de capeta, outro nível de demônios. Vem contra a família, vem contra as finanças, vem contra a tua mente, vem contra a tua vida financeira, vem contra o teu casamento, vem contra o teu ministério. Você está em Jericó, mas saiba que você tem um amigo fiel, que nas lutas de cada dia, ele nunca nos deixa só. Ele, aleluia, ele é o capitão da salvação, lembra daquele hino? Hein? O capitão da salvação é Cristo Salvador, o Rei dos Reis, o Redentor Jesus nosso Senhor, ele sempre vencerá, vitória nos dará, para a glória salvo nos conduzirá. O sangue de Jesus me lavou, estou todo arrepiado aqui pela presença de Deus. O sangue de Jesus, levante a sua mão grande, me lavou, oh, me lavou, alegre cantarei, louvores ao meu Rei.
ao meu Senhor Jesus, que me salvou. Quero que você cante com autoridade, diga: o sangue de Jesus me lavou, o sangue de Jesus me lavou, alegre cantarei louvores ao meu Rei, ao meu Senhor Jesus que me salvou. Oh, aleluia, aleluia. Estava em Jericó. De repente Elias fala para Eliseu: o Espírito do Senhor está me mandando ir para o Jordão. Olha só, fica aqui, porque o Espírito do Senhor está me mandando ir para o Jordão. Aí eles, qual foi a resposta de Eliseu? Tão certo como viu o Senhor que eu não vou te deixar, eu não vou te abandonar, eu vou contigo também, porque o que eu quero, eu não vou encontrar em Gilgal, não vou encontrar em Betel, não vou encontrar em Jericó, eu vou contigo no Jordão. O que, que significa o Jordão? Jordão é o lugar onde Deus abre os nossos olhos espirituais. Foi no Rio Jordão que João Batista viu o Espírito Santo descer em forma corpórea de uma pomba. Os olhos de João Batista espirituais foram abertos. Nós precisamos verdadeiramente chegar nesse nível, nesse estágio, de começar a ver a glória de Deus, amém ou não amém? Ver o sobrenatural de Deus, lá no Rio Jordão, quando João não estava vendo ali ele, Jesus tal, mas eu tenho que te batizar, não, convém que eu seja batizado por você, João. Então, quando ele foi batizar, aí ele escuta: esse é meu filho amado em quem me compraz, e desce sobre o quê? Abre-se os olhos espirituais no Jordão de João, e ele vê o Espírito Santo descendo sobre Jesus. Você pode dar glória a Deus? Aleluia, nós precisamos verdadeiramente chegar nesse nível. Por isso que o tema da nossa mensagem é isso aí: nós vamos mais além. Nós não vamos ficar em Gilgal, nós não vamos ficar em Betel, nós não vamos ficar em Jericó, nós vamos chegar ao Jordão, aleluia. Aleluia, nós vamos, vai chegar um nível que nós vamos ver literalmente a glória de Deus, os milagres de Deus acontecendo, aleluia, o poder de Deus tomando a igreja, antes desse rapto da igreja, nós vamos ver a glória de Deus, nós vamos ver literalmente a glória de Deus. É um treino que o Espírito Santo vai fazer com a igreja. Vou começar mostrando algumas coisas, porque daqui a pouco eles vão olhar para o céu e vão ver Jesus. Só os salvos vão ver o rapto da igreja. Vão olhar, os olhos espirituais estão abertos, vão ser raptados. E a igreja será arrebatada num piscar de olhos. Acontecerá, e a igreja será arrebatada num piscar de olhos. Acontecerá, quem está nessa? E a igreja será arrebatada num piscar de olhos. Acontecerá. Aleluia, Jesus vai treinar a gente, Jesus vai treinar, quem nunca viu nada, vai começar a ver coisas que nunca viram. Meu Deus, estou vendo o sobrenatural. Ontem eu estava vindo com uns irmãos, eu tenho um netinho chamado Daniel, desse tamaninho, 3 aninhos, uma fofura, marrento toda a vida, uma fofura. Ele fala para a mãe dele, está brincando do nada, está rindo, brincando, criança, brincando. Daqui a pouco fala: mamãe, ali o anjo. Aí a mãe: cadê Daniel? Está ali, mãe, ali o anjo. O anjo está ali. Ele já está vendo o que ninguém consegue ver.
Jesus já está treinando essa geração, irmãos. Jesus já... aleluia, aleluia. Jesus está treinando a gente, Jesus está treinando as crianças, Jesus está treinando esses adolescentes, pré-adolescentes. Não é a igreja que vai vir, é a igreja que já está, aleluia, aí. Ah, porque a gente fica adiando, ah, na igreja vem aí uma geração, já está essa geração na igreja. Eles já estão começando a ver o que ninguém está vendo. Aleluia. Outro dia, a minha esposa levou ele na casa de um parente lá, aí ele puxou a minha esposa, vovó, entrou num quarto lá, vovó, tem um homem de vermelho ali, ó, um homem de vermelho. Aí a minha esposa logo detectou, é coisa ruim. É mesmo, Daniel? É. Sai, homem de vermelho, sai. Mas o anjo, ele não manda sair, não. Ele fala assim, lá na casa dele, fala, tem um anjo ali. Chega no meu gabinete e fala assim, ó, tem um anjo ali, um anjo está ali. Que legal! Aleluia, Jordão é o lugar que, onde nós chegamos... para nossos olhos espirituais serem abertos. João Batista teve seus olhos espirituais abertos, né? Vamos lá, ali o Senhor começou o ministério terreno, ali o próprio Jesus começou o seu ministério terreno. O Jordão é o lugar onde nós começamos a ver coisas sobrenaturais. Foi ali que Eliseu recebeu a dupla porção da unção espiritual que estava sobre Elias, amém? A dupla porção da porção espiritual que estava sobre Elias. Às margens do Jordão, contemplamos as promessas do céu, que nos foram feitas e nos apropriamos delas. E essa é a força que nós precisamos para lutar pela causa do Senhor, capaz de abalar as regiões celestiais e o inferno. Foi ali que Eliseu viu Elias sendo trasladado e arrebatado. Ali naquele momento os olhos espirituais de Eliseu foi aberto. Sabe, ele andando com Elias, os dois andando, veio assim um vento assim, ó, no meio dos dois. Lê lá na Bíblia, fez assim, no meio dos dois. Aí levou Elias e Eliseu diz, meu pai, e aí cai o manto. O que que ele pede a Elias? Eu quero porção dobrada do teu espírito, eu quero porção dobrada dessa unção que está sobre você. Aí Elias diz para ele, se você ver, mas o lugar que é aberto os olhos espirituais, é onde? No... onde João Batista viu o Espírito Santo. Olha só. Aí Eliseu olha e vê a capa cair de Elias. Vê a capa cair de Elias. E ele pega a capa de Elias. E bate nas águas do Rio Jordão. Olha que coisa linda. Ele viu seu amigo, profeta, seu mentor subindo. Falei, ah, chegou o momento. Deus estava me preparando para abrir os meus olhos. Fala isso para o teu irmão que está do teu lado. Deus está te preparando para abrir os teus olhos espirituais. Para você ver o sobrenatural, para você ver a glória de Deus, para você ver cumprindo as promessas de Deus na sua vida, aleluia, aleluia. Passa por estágio, sim, passa por Gilgal, passa por Betel, passa por Jericó, mas chega no Jordão, aleluia, aleluia, chega no Jordão. Deus está abrindo nossos olhos espirituais. Ele viu, ele falou, caramba, eu vi a capa cair, e ele começou a ver. Outra coisa que ele viu, foi antes mesmo, Elias bater com a capa, o que Elias fez no Rio Jordão? Elias, pum, bate no Rio Jordão, ele vê o Rio Jordão se abrindo. Aí quando ele vê a capa, que era o sinal,
da legitimidade daquilo que ele tinha pedido a Deus. Ele pega a capa de Elias, e a capa de Elias, e bate com a capa de Elias assim no Rio Jordão, e dá um grito assim, de aquela explosão, aquele vulcão espiritual sai da vida de Eliseu. Ele diz: onde está o Deus de Elias? Caramba, eu tenho certeza, pastor Jorge, pastor Paulo, pastor Roberto, tenho certeza, que quando Eliseu bate e fala: onde está o Deus de Elias? Lá no céu, brada uma tremenda voz dizendo: e onde estão os Elias de Deus? Onde estão? Cadê a voz profética da igreja? Cadê a autoridade da igreja? Cadê os profetas da igreja? Se a nossa esperança estivesse resumida somente nas coisas daqui da terra, nisso aí que nós estamos vendo aqui na terra, nós seríamos os mais miseráveis de todos os homens. Nossa esperança, pode aplaudir o Senhor, nossa esperança vai muito mais além. Onde está o Deus de Elias? Onde estão os Elias de Deus? Vamos falar isso? Vamos fazer essa pergunta? Eu queria que o conselho de pastores de Belo Horizonte, eu vou falar: onde está o Deus de Elias? Vocês vão levantar a mão direita e diz: onde estão os Elias de Deus? E você vai se colocar como um profeta. Vamos fazer um estrondo aqui hoje? Vamos lá? Então vamos treinar. Hein? Eu sou Eliseu, invocado. Estou ali, explodindo ali. Vendo aquilo tudo acontecer na minha frente. Era um êxtase, né? Pego aquilo ali e bato no Jordão. Onde está o Deus de Elias? Onde estão os Elias de Deus? Aqui. Aqui estão os homens que vão botar o Brasil de cabeça para cima. Aqui estão os homens e as mulheres que vão botar o Brasil de cabeça para cima. Aleluia, aqui são os homens que conseguiram passar por Gilgal, conseguiram passar por Betel, conseguiram passar por Jericó e chegaram no Jordão. Queremos queimar, nós somos teus ministros. A
sua igreja, vem para cá. Aleluia, aleluia. Oh Deus, agora, agora preste atenção você. Irmão, isso aqui está cheio da glória de Deus. Há um reboliço no mundo espiritual. Você que está em outro país aí, olha. Há um reboliço, filhão, aí. Você está sendo atingido aí onde você está. Um reboliço no mundo espiritual. Nós vamos terminar, eu estou terminando a mensagem. Teve duas coisas que Eliseu fez quando ele estava com a capa de Elias. Sabe o que, que ele fez? Ele rasgou as suas vestes. Sabe o que quer dizer isso? Ele falou: estou deixando tudo do passado para trás. Sabe por quê? Deus me deu uma capa nova. Deus me deu algo novo. Eu estou abdicando daquilo que era velho. Daquilo que era velho na minha vida. Estou rasgando. Ele rasgou. Veio o texto. Ele rasgou todas as suas vestes. E pegou a capa de Elias, aleluia, e se cobriu com a capa de Elias. Agora é um novo tempo, é um novo tempo, aleluia, é um novo ciclo, aleluia, é uma nova etapa. Passamos por Gilgal, passamos por Betel, chegamos em Jericó, mas também estamos chegando no Jordão, arabaxá, arabaxá. Oh, aleluia, Deus abençoe vocês. Vão se despindo do velho, do velho. Vai vir um vinho novo aí. Vai vir um vinho novo, Pastor Jorge. Era isso. Coisa linda. Era isso. Abre suas mãos. Era abre, isso. Irmão. Há um mover de Deus muito grande aqui. Vocês não são só vocês que estão aqui. Essa turma aqui representa milhares de pessoas. Tem pastores que entraram aqui em pedaços. Vamos levantar a mão e clamar a Deus. Oh Deus. Oh Deus. Que palavra maravilhosa para a nossa vida. É isso que os pastores estão entendendo. O que é que custa vir aqui, oh Deus? Dedicar uma manhã ao Senhor, oh Pai. Para sermos cheios do Espírito Santo. Meu Deus, quantos vazios, quantas vezes nós estamos vazios no altar, é porque não recebemos, Senhor. Os Elias estão com as capas prontinhas para serem repassadas para nós, meu Deus. E Eliseu pôde fazer o dobro do que Elias fez. Oh Deus, oh Deus. Renova a nossa vida, Senhor. Não é idade na carteira de identidade, oh Deus. Oh Deus. Oh Deus. Oh Deus. Olha o teu povo aqui, Senhor. Olha o teu povo, Senhor. Oh Deus. Vamos cantar uma canção. Só mais um segundinho, irmão. Daqui a pouquinho vamos terminar. Não vai embora, não. Fica aqui. Somos teus ministros, queremos queimar. Joel capítulo 2, chorai, ministros no altar. É o que vocês, o que nós estamos fazendo. Pegue o teu fogo, nós somos teus ministros. Eu poderia não me preocupar com uma reunião de conselho de pastores, mas Deus me incomodou. Somos teus ministros, oh Deus. Não negue o teu fogo. Somos teus ministros. Queima, Senhor. Queremos. Você pode cantar isso aí. Diga, Jesus, nós somos. Nós somos teus ministros. Somos teus ministros. Não negue o teu fogo. Vai haver milagres. Somos teus ministros. Teremos portas abertas. Queremos queimar. Queremos queimar. Nós somos teus ministros. Somos teus. Não negue o teu fogo. Aleluia. Nós somos teus, vamos pastores, diga, queremos, queremos queimar, queremos queimar. Uma coisa vou pedir, que maravilha, deixa eu ficar neste lugar, todos
palavras de fé, de esperança. Todos os dias, diga bem alto: nós somos teus ministros, nós somos teus ministros. Não negue o teu fogo. Que maravilha, Deus! Nós somos teus ministros. Nós somos teus ministros. Queremos queimar, só a igreja, diga ei. Nós somos teus ministros. Queremos queimar. Vamos, queremos pastores, queimar. Diga ei, nós somos teus ministros. Não negue. Somos teus ministros. Você quer glória somos a Deus. Somos teus ministros. Diga, queremos queimar todos os dias. Vamos aplaudir ao queremos Senhor um queimar. Minuto. Vamos, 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 vamos. Fazer essa oração, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, continua, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Dá um brado de vitória! Dá um pulo! Jesus! Oh, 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 oh Deus! Louvores ao nosso Deus! Pastor Elias vai orar pela vida do pastor Ezequiel. À noite ele vai estar ministrando. E aí você, ele vai orar, pastor Elias. Olha, pastores de Portugal, agora, olha, pastores de Portugal, Estados Unidos, Angola, Uruguai, Moçambique, Reino Unido e 16 estados brasileiros. Tem pessoas ali que essa palavra mudou a vida deles. 16 estados e vários países do mundo. Reino Unido, Inglaterra, Escócia. Olha que coisa tremenda. Pastor Elias, ore por nós, agradecendo pela vida do pastor Ezequiel Teixeira também. Aleluia. Senhor, nós bendizemos o teu nome. Aleluia. Obrigado a Deus pela vida do teu servo. Gente Salvador. Obrigado a Deus por usar o teu servo para nos exortar, nos confrontar e nos consolar nessa manhã. Obrigado, oh, Deus, continue usando o teu servo com poder e graça. Oh, Deus. Toma a sua família, o seu ministério ali. Que maravilha, Senhor. Toma a sua vida em tuas mãos, ó Deus. Dê a cada dia mais a unção dobrada, unção sem limite sobre a vida do pastor Ezequiel. Toma cada pastor aqui, ó Deus, que a tua palavra entrou e a tua palavra faça a diferença em nossas vidas. Que o pastor Ezequiel seja usado tremendamente logo mais à noite, usado continuamente na tua presença, Senhor. Oh, Deus. Toma a vida do pastor Jorge em tuas mãos, toma essa igreja, toma os teus filhos e filhas, Senhor. Continue usando, ó Deus, de maneira poderosa. E que o exagero do Senhor chegue até eles, ó Deus. E que o milagre de cada um aqui venha virar notícia. Essa palavra mexeu comigo, e essa palavra seja vivida, seja vivenciada em nossas vidas a cada dia mais. E que nós sejamos incomodados por essa palavra, para que possamos fazer a diferença. Assim nós te oramos e bendizemos o teu nome, em o nome de Cristo Jesus. Amém. E amém. Ezequiel, esse pastor vive no meio da boca, ele tem uma igreja linda. No meio da aprovação, tem que andar com segurança, porque as pessoas, de tanto traficante que converte através do ministério dele. Dá um abraço quem está do seu lado aí e volte para o seu assento. Não vai embora não, que eu tenho dois avisos aqui muito importantes antes da gente encerrar. Glória a Deus. Você aqui é ovelha, né? Obedece, não sai, fica aí só um minutinho. À noite, pastor Zé vai descansar agora à tarde. Glória a Deus. Tenho certeza, estava falando com o pastor Lincoln ali agora,
Hein, pastor Lincoln, está falando com você. Uma tribulação o dia inteiro, né, Lincoln? Hein, pastor Lincoln? Deixa o pastor esperar o pastor acabar de abraçar, hein? Estou falando com o pastor Lincoln. Está falando com ele, um ambiente pesado lá, como ele acabou de dizer lá na Câmara Federal. E aí um ambiente desse, sagrado, a pastora Marilda também, um ambiente pesado, discussões, acusações. Eu leio jornais todo dia, Marilda, eu vejo lá as brigas, as contendas, as picuinhas. Alguém, às vezes alguém chega, o pastor Jorge, você podia ser candidato a isso, aquilo. Eu falei, você está ficando louco, você quer me matar, você quer que eu morra. É um ambiente tóxico, né? Pessoas assim, competições, né? Coisa assim, né? Predadores, né? Engolindo um ao outro. Por isso a gente tem que orar, pedir a Deus. Então a gente tem um jornalzinho, todos vocês, já vamos encerrar agora mesmo. Todos vocês receberam o jornal? Não recebeu? Pega ali para mim os obreiros ali. É, né, o pastor Rafael, ajuda a distribuir, pastor Rafael, ajuda a distribuir aí. Tá, pega ali os papéis ali, o jornalzinho. Quem não tem, pega aí. Tem um artigo muito bom. Homens que não desistiram, como lidar com filhos fracos na fé. Está aqui, ó. Leva para o seu pastor auxiliar, pega aí um ou outro. Vamos ter, irmãos, a clínica Jardim de Deus. Ah, meus irmãos, vocês precisam participar da clínica Jardim de Deus. Vocês precisam participar. É uma sexta-noite, um sábado, o dia inteiro, e o domingo pela manhã. Eu fiz a clínica da alma. Como eu sarei. Como foi importante para mim. Vocês não podem imaginar. A clínica Jardim de Deus foi algo tremendo. Mande seus pastores auxiliares. O curso de teologia. Faz um curso. Você que é pastor. Domingo agora eu falei com um pastor aqui. Um pastor tão ungido. Mas fala tão errado, irmãos. Fala tão errado. Então o pastor, no seminário, ele aprende a falar certo, ele aprende a comunicação, faz um seminário teológico, o seminário Coinonia tem reconhecimento médico, prepara, você não aceita um médico que é médico prático, você quer um médico preparado, que estudou, você quer um psicólogo, um psicanalista, alguém preparado, então o pastor também tem que ser uma pessoa preparada, você tem que estudar. Tem que ter um curso superior. Está vendo Ezequiel Teixeira? Pregou. Conjugação verbal certinho. Ele é um advogado. O pastor Lincoln falou. Então, porque é muito importante isso. O apóstolo Paulo era uma pessoa culta. Então, ele escreveu quase 50% do Novo Testamento. Pedro era iletrado. Escreveu 3 folhinhas, irmãos. 3 folhinhas da Bíblia. Moisés era culto. Olha os 5 primeiros livros da Bíblia. Ele, então você às vezes fica nessa aí de não estudar, de não estudar. Uma pessoa estudada, ela não consegue escutar uma pessoa que fala tudo errado, as conjugações verbais erradas. E quanto mais feio, mais perfumado você tem que ser. Quanto mais feio, mais bonito por fora e por dentro, né? Então nós que somos feios, a gente tem que estar bem vestido, arrumadinho, cheiroso, tomar banho, né? Tá bem assiado, bem legal, um hálito legal, porque aí a feiura fica para trás. Então você imagina feio, mal vestido e ainda falando errado. Essa semana um irmão veio falar assim: ah, fulano e tal, vai dar um testemunho na minha igreja, um irmão que foi no inferno. Olha, irmãos, eu não posso acreditar que uma pessoa foi no inferno. A única pessoa que foi no inferno foi Jesus, irmãos. A única pessoa que foi no inferno foi Jesus, para tomar as chaves do diabo. Você não pode ter testemunho na sua igreja de coisas inverídicas. Tem pessoas que falam que foram no céu e andaram com Jesus, irmão. Não pode. A Bíblia diz que somente ele não mostrou ainda o céu. O céu é uma surpresa para nós. Você precisa conhecer mais a Bíblia, pô. Você tem que estudar, poxa. Tem que conhecer. Ninguém foi no inferno, não. Quem foi no inferno só tem maçaneta para entrar, não tem para sair, não. Ninguém entra lá e sai, não.
está em Lucas capítulo 15, lá o jovem querendo sair lá, não pode, Jesus falou, não pode, os que estão de lá não podem passar. Então você tem que testemunho de um moço que foi no inferno, uma mulher que esteve no céu, que andou com Jesus, não pode. Tem que estudar a palavra de Deus, tem que conhecer a Bíblia, conhecer a palavra de Deus. A Bíblia diz que ninguém subiu lá, ninguém, só Jesus, ninguém foi no inferno, só Jesus. Ele foi lá, ele tem as chaves, por isso que ele abriu para entrar e para sair, né? Então conhecimento, seminário ensina você, isso é muito legal. Não tem vaga para ir para Israel agora em agosto, estou indo com 60 irmãos, nem para março também, estou indo com 80 irmãos em uma semana, mas para setembro de 2024, então nem para agosto agora e nem para setembro, para março de 2024, só tem para setembro de 2024, né? Se você quiser, você fala ali. A credencial do Conselho de Pastores é uma anuidade de R$100 para socorrer pastores. A gente compra 100 cestas básicas. Com esse dinheiro compra 50, 60, para socorrer pastores. E às vezes um pastor pega para uma ovelha da igreja dele, que está lá nesse estado que a igreja nem tem. Então faz a sua credencial do Conselho de Pastores. Ali na secretaria, está ali aberta agora. Você que não tem uma ata de ordenação, você não pode nem assinar casamento por leis. Aquele casamento não tem validade se você não tem o seu registro no cartório como pastor numa igreja reconhecida. Você não pode, aquele casamento ali pode ser anulado. Ele não tem, você não pode assinar como o que está realizando o casamento, segundo as leis. Se uma pessoa denunciar aquele casamento, ele significa ajuntamento. Então você tem que ter a ata da sua ordenação, um registro no cartório, e ali a doutora Patrícia ajuda você a ter a ata e registrar você no cartório, tá? A matrícula, a carteira do conselho é R$100 para inscrever e R$60 de anuidade, uma vez só, tá vendo? Vamos ter um congresso de casais, do dia 17 a 19, lá no Hotel Getsemane. Vamos ter o congresso de filhos de pastores, 19 a 23 de agosto. Ali tem muitos livros, né? 10 livros assim por R$100, 10 livros. E pode pagar de 3 vezes. O livro, ele é uma... Olha a mensagem que o pastor Ezequiel trouxe. Que palavras abençoadas, palavras de edificação. Coragem, covardia, um livraço sobre todas as pessoas que Deus falou que é para ter coragem. Seitas, heresias. Pastor Luiz comprou 60 livros desse aqui, está estudando com a igreja. Se você perder uma ovelha para testemunho de Jeová, você perde a família toda. Para o espiritismo, para ser xenoiê, tem que estudar na escola bíblica dominical. Vai ali, os princípios judaicos para uma vida cristã, uma bíblia de estudo com 30 estudos sobre a doutrina, a trindade, sobre o evangelho do Senhor, sobre o pecado, R$75, está ali, pode pagar de 3 vezes, lá na livraria, nós temos um convênio com a Sociedade Bíblica, uma revistinha que minha filha Danizinha fez sobre gênero, sobre sexualidade de criança, você pode pegar essa revista gratuitamente, pega uma só, ali na livraria, que está aberta ali. Nós temos um tropeiro, quem gosta de tropeiro? 0800, com esse dinheiro que coloca aqui, então agora você vai lá, somente uma porção, né? Uma marmitex, tinha gente querendo levar tropeiro para casa, meu Deus, não faz isso não, tem que dar para todos, né? Se todos comerem, aí dá para ter uma segunda rodada, né? A próxima reunião será dia 29 de agosto. E os preletores, nós vamos saber quais serão. Eu tenho convidado o Silas Malafaia sempre. Olha os preletores que tem vindo, como Ezequiel Teixeira. E ele vai, a igreja de semana é que paga a passagem. A gente é que dá oferta. Porque o conselho realmente não tem verba para isso. Somente corações bondosos é que põe uma oferta mais expressiva.
Então, o pastor Ezequiel veio, nenhum cobra nada, veio por amor, e a gente aproveita ele à noite para ele ministrar para a igreja. Culto às 19 horas, o culto da vitória, tá bom? O Congresso de Filhos de Pastores, a entrada é franca, começa num domingo à noite, segunda, terça e quarta, terminando com a Gabi Sampaio, tá bom? Estes irmãos destes países, Deus abençoe vocês, Deus guarde vocês, e à noite Ezequiel está aí, tem muitos livros bons, maravilhosos ali na livraria, pastor, uma pessoa larga a casa dela, preste atenção, deixa a sua família, escute o que eu estou falando, uma pessoa deixa a casa, deixa a família, deixa tudo, tudo, e vai um domingo na igreja de manhã, chega lá o pastor, não tem um alimento, não tem uma palavra, uma pessoa larga a família, sai de casa no domingo à noite, vai para a igreja, chega lá, o pastor não tem uma palavra, um tutano, não tem uma mensagem, irmão, a pessoa desanima, ela leva um amigo, chama um vizinho, chega lá, o pastor não prega nada, fica brincando, contando piadas, em vez de dar uma palavra de Deus, de orar, nem o pastor está presente, não tem nem bênção pastor, o pastor já é o primeiro a sair. Vamos levar o culto a sério, para que as ovelhas se animem a levar ovelhas na igreja. Vamos um louvor abençoado, um coronel, larga tudo lá para vir ministrar o louvor na igreja. Olha os músicos, não ganham nada, vem aqui para alegrar o nosso coração. Que Deus te ilumine, que Deus te guarde. E vamos lá, passa ali, compra um livro para você ter o seu devocional. Você lê, não é abrir a Bíblia assim, ah, hoje, onde pôr o dedo? Passou essa fase. Você agora estuda a palavra de Deus. Hoje pela manhã, eu já meditei na palavra antes de sair de casa. Eu tenho um devocional. Eu leio muito, muito. Porque eu quero que as pessoas, quando vêm aqui, elas vêm interessadas em me ouvir. Essa igreja aqui, quando eu não prego, muitas pessoas dizem assim, puxa, pastor Jorge não vai pregar, puxa, eu gosto das ovelhas da igreja, 41 anos na mesma igreja, então eu tenho que ter um alimento, eu tenho que ter um alimento para eles, mas o que é o alimento? Leitura da Bíblia, leitura de livros também, tem livros de Moody, de Spurgeon, R$20 um livro, você vai ali na livraria, investe na sua vida, gasta ali R$100, gasta não, investe R$100, tem na sua mesma biblioteca, tem ali um livro para você dar para alguém, esses livrinhos pequenos, e que Deus nos abençoe, põe um sorriso nos seus lábios, dá um sorriso para quem está do teu lado, fala para o seu irmão assim, você está tão bonito hoje, aí você fala assim, mas você pode melhorar. Vamos ficar em pé, vamos. Pastor Wesley, vem nos despedir. O pastor Ezequiel Teixeira vai para o hotel agora, vai descansar. À noite eu vou jantar com ele. Está ali o pastor Gerson Berbete, lá de Brasília. Pastor Lincoln, fala com os pastores. A gente está aqui. Gilberto está ali, saudável agora, graças a Deus. Os demais pastores. Olha que povo bonito, olha que povo cheiroso. Olha. Os missionários da Jocum também estão aí, pastor. Os missionários da Jocum, olha aí, jovens com a missão, olha aí, que legal. Dá um U bonito aí, olha, U. Pastor Wesley, o pessoal que não tem a credencial vai fazer ali a carteirinha, vale por um ano. Hoje mesmo. Pode pagar de 3 vezes a carteirinha, R$100. É. Não é verdade? É. Gente, eu falei com o governador Zema para os hospitais estaduais respeitarem. Aqui na igreja tem uns 40 coronéis da polícia. Eu peço que eles respeitem. Eu falei na Polícia Militar, falei na Polícia Federal sobre a credencial do conselho, como que os hospitais municipais, falei com o FOAD, que é para respeitar a credencial do conselho. Daniel, o encontro de casais para pastores, onde pode inscrever? Agora, ó. Pastor, inclusive você, a igreja, pastor, precisa sair um pouquinho. O hotel Getsemane, meu amado, é piscina olímpica, foi Deus que me deu a ideia. Nós temos um hotel com 150 apartamentos.
aqui há menos de 30 minutos da igreja onde nós, amanhã eu estou indo, nós também, quantos pastores vão comigo amanhã para lá? Amanhã eu estou saindo com 130 pastores da Getsemane, para eu comer com eles, conversar com eles, né, pastor Cleber? A gente vai, eu saio, pastorinho, com os pastores da igreja, vou dormir lá no hotel, vou estar lá, tomar café. Após 130... o culto, pastor, vou dormir hoje, após o culto. Hoje, aqui eu reuni com 430 pastores da Getsemane, pastores auxiliares, semana passada. Demos uma comida para eles, porque onde tem comida, eu estou dentro. Tem igreja que não tem um café de graça, pastor Lindo. Não tem uma pipoca de graça. Nada. Então, isso tudo, esse tropeiro agora, quem sabe o pastor Link até dá uma oferta abençoada, ele é Marilda, para melhorar o tropeiro do mês que vem. Não é verdade? O Léo Portelo, filho de vocês, todo mês o Léo punha na minha mão e me dava, às vezes, os valores expressivos. 10 mil, 8 mil. Eu nunca fiquei com um centavo, Link. Sempre, a hora que ele dava, eu punha aqui no altar, para a obra de Deus. Fala isso aqui na presença de Deus, porque Deus me abençoa tanto financeiramente, mais do que eu preciso. Então a gente tem que acostumar a dar, a dar, a dar. É uma benção termos pessoas liberais. Você vai pegar aquele tropeiro lá, são contribuições. Então você dá glória a Deus. Come, glória a Deus. Mas come um prato só. Amém? Glória a Deus. Deus abençoe vocês, Deus guarde vocês. Pastor Jorge, cada igreja enviar o seu pastor e a pastora para o congresso Entre Lençóis. Olha aí. Presentear você. Vai estar este lá pregando. Olha, vai estar o pastor. Legal. Nem falo tanto de preletores que vão estar lá. É uma bênção. Obrigado, Marilda, ser esse instrumento de Deus lá na Câmara. A Aninha está ali, a turma toda que trabalha lá, a Patrícia Brum. Né? O seminário, quem quiser informar, informa com o Tiago ali sobre o seminário, não é isso? Então vem para frente, já distribui para quem quiser. Pastor Gesso vai conosco lá também, né? Graças a Deus. Pastor Link, vem mais vezes. Essa igreja, o pessoal aqui ama você. De verdade, ama sua família. A gente tem maior respeito por vocês. Amém? Abre as mãos assim. Glória a Deus. Aleluia. Deus, obrigado, Deus, por essa reunião tão poderosa. Ao Senhor toda honra, toda glória, todo louvor. Obrigado pelo Conselho de Pastores do Estado de Minas Gerais. Nosso presidente, pastor Jorge Linhares. Deus, obrigado pela diretoria do conselho, obrigado pelas autoridades. Oh, Deus. Obrigado por esta palavra tão poderosa, meu Deus. Deus, nós queremos atravessar o Jordão, nós queremos, ó Deus, caminhar contigo. Deus, nós queremos abençoar os pastores. Obrigado, Deus, por esta manhã. Obrigado por tudo, aqueles que vão viajar, aqueles que vão retornar para suas cidades. Guarda, proteja, abençoa. Nós agradecemos ao Senhor e que o amor de Deus Pai, a graça salvadora de Jesus, a comunhão e as doces consolações do Espírito Santo seja com todos, agora e para sempre. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Quem Aleluia. Não tem a credencial, vai lá, amado. Vai lá, faz a sua carteira do Conselho de Pastores. Obrigado, gente. A livraria está lá. E o tropeiro é na Praça de Alimentação Getsemane. Aí, ó. Glória a Deus. Esse é... Você não ficou. Onde você fez implante? Vai vir um médico.